Boa noite, borboletas, boa noite, meninas do Noite de Arteiras. Sejam muito bem-vindas a mais um Noite de Arteiras com Ivone Neri e Laís Brás. Sejam bem-vindas. Olha só, quando a gente já está por aqui, o que a gente já vai pedir para você que está aqui conosco, que você compartilhe essa live, compartilha conosco, compartilha com seus amigos, compartilha nos grupos de WhatsApp, marca aquela sua amiga que ama arte em EVA ou aquela que não sabe como é feita uma peça em EVA. Chama ela para esse bate-papo, para essa conversa também, porque hoje a gente tem uma convidada muito especial. E eu tenho certeza que vocês vão amar conhecer a convidada e fazer o projeto lindo que ela trouxe para a gente, né, não, Ivone? Com certeza. Boa noite, meninas. Que bom estar aqui de volta com vocês. Hoje muito especial, com certeza. Vocês vão amar não só conhecer essa pessoa linda, como aprender também com ela. Ela está trazendo aí um passo a passo lindíssimo, que eu estou aqui ansiosa também para aprender e conhecer um pouquinho mais dessa lindeza aí. Super astral, hein, Laís? Super astral. Super astral, é uma linda. Estava aqui conversando com ela nos bastidores, gente. Pensa numa pessoa incrível, uma pessoa cheia de histórias para contar, que vai dividir com vocês nessa noite uma história incrível também. E quem que é essa convidada? Bom, se você nos acompanha nas redes sociais, você já deve saber quem que a gente está trazendo para cá, que é a Lígia Trissi, gente. Olha, eu aprendi a pronunciar o nome dela corretamente, porque a gente acha que é o Trissi, mas é Trissi. Linda! Ela é uma linda! E olha só, antes de chamar a Lígia Trissi, eu preciso pedir mais uma vez para você: compartilha essa live, chama as amigas, chama, porque a sua amiga precisa ouvir essa história junto com você hoje e precisa também conhecer a Lígia Trissi. Bora? Bora compartilhar? Eu quero saber quem já está na live, quem já está aqui conosco. Se você já é uma borboleta, já deixa as borboletas nos comentários, porque a gente ama borboletas. E quem faz parte da escola do EVA, já se identifica e coloca a borboletinha nos comentários. Quero ver as borboletinhas subindo. Vamos ver quem está Olha por aqui. aí, Vamos dar meninas. boa noite. Vilani Souza, Elida Santos, Tati Rodrigues, Meire Viegas, ou é Viegas? A gente também tem que perguntar como que fala. Elida Santos, Valquíria Marcondes, Sandra Cunha, Andréia Furtado, Adriana Moreira, Rose, Fernanda, Elizabeth. Meninas, boa noite. Luciana Oliveira, convidando. Isso aí, Lu, convida as amigas. Olha, até Olha. eu tô aqui compartilhando, Vone. Eu tô compartilhando, vou compartilhar nos nossos grupos da escola do EVA. Bora compartilhar, Sim, eu vou gente, ó. Tô aqui compartilhar. compartilhando também. Bora lá, ó, compartilhar. Bora. Publicando, compartilhando. Meninas, vamos convidar as amigas para mais um Noite de Arteiras. Toda quarta-feira, às 20 horas, nós temos um encontro marcado aqui na página da Escola do EVA, onde a gente traz muito conteúdo, conhecimento, tudo que diz respeito ao artesanato, muitas trocas de experiências de vida, porque nós sabemos que nós artesãs entendemos e passamos por muitas situações parecidas, né? Então a gente traz esses assuntos, como você empreender e aprender também aqui no nosso Noite de Arteiras. Então, muito bem-vindas todas vocês, muito bom estar aqui com vocês, que delícia! Toda vez que a gente entra aqui nas quartas-feiras e a gente vê vocês aí compartilhando, comentando, participando, a gente enche o nosso coração de alegria. Então, é com muita alegria que o que, Laís? Muita alegria mesmo, gente. Porque, afinal de contas, é o que eu sempre falo desde o início do Noite de Arteiras, é que nem só de passo a passo vive uma artesã, né? Ela precisa também de outros conteúdos, ela precisa ter aquela conversa franca, sincera, ela precisa conhecer novas experiências, trocar essas experiências com outros artesãos. Então, é isso, esse é o propósito do Noite de Arteiras, e é por isso que nós estamos aqui hoje. Então, se você
está aqui pela primeira vez, já sabe que toda quarta-feira, às 20 horas, a gente tem esse encontro marcado. E desde a semana passada, a gente está trazendo convidados todas as lives. Então, pode esperar que a gente vai trazer muitos outros convidados toda quarta-feira aqui. Então, hoje a gente está com a Lígia Trissi, que é uma linda, maravilhosa, toda cheia de peças fofas, delicada. Gente, pensa numa pessoa feliz, de uma energia. É uma linda. Eu tô apaixonada aqui. Eu tô nas nuvens. É chique, né, meu bem? Ela é chique. Ela muito. É poderosa. Bora conhecer, então, a Lígia Trissi? Bora! Vou adicionar ela aqui. Oi, minha linda! Oi, lindas! Oi, gente! Oi, meu amor! E aí, tudo bem? Gente, olha o fofurômetro aqui, tá explodindo de tantas coisas fofas que vocês falaram a meu respeito. Tô até sem graça. Amor, e aí, verdade. Você, esquecemos de falar ainda, talentosa, Laís. Ai, gente, obrigada. Ai, eu tô com saudade de falar oi, gente, para essas meninas aqui ao vivo. Porque faz um tempinho que eu não tenho feito live. Então, estou com saudade de todo mundo. Muitas que eu não conheço ainda, outras que eu conheço. Mas eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. O prazer é todo nosso. E a turma da Escola DVA agradece muito a sua presença, a sua participação. E agora... Obrigada. A Lígia vai falar um pouquinho, ela vai se apresentar, porque tem meninas aqui na live que a gente tá vendo que já conhece a Lígia, mas tem meninas que ainda não conhecem. Então ela vai contar um pouquinho quem é a Lígia, o que ela faz e como que ela vai parar no EVA. Conta essa história para nós. Então, prazer estar aqui. Quero agradecer a você, Laís, a Ivone, a todas as borboletas, de, né, por estar aqui, ter essa oportunidade. E o meu nome é Lígia Trissi. O Trissi não é sobrenome, né, mas essa é uma historinha engraçada. Mas ficou como Lígia Trissi e eu trabalho com artesanato já há 22 anos que eu trabalho com artesanato. Comecei como bordado em chinelos, depois trabalhei com pedrarias, e aí acabei caindo no EVA, né? E hoje eu trabalho especificamente com artesanato em EVA. E eu estou no EVA já tem uns 13 anos, aproximadamente, que eu trabalho com artesanato em EVA. Que linda! Vocês viram, gente, quanto tempo que ela já está trabalhando na arte em EVA, de tudo um pouquinho que ela já fez. Que jornada! Você tem muita história para contar. Me conta essa história do Trissi, que está todo mundo falando. Como assim? Trissi, que não é Trissi? Fiz todas as chamadas erradas, gente. Me perdoa, minha amiga. Eu chamei com... Cíntia Martins está falando oi ali. Oi, Neia, minha querida irmã de BH, que saudade de você, princesa, te amo. Ai, gente, eu tô tão feliz de estar aqui, bastante meninas que me seguem lá na minha página tá aqui também. Ai, é muito gostoso, né? Eu acho que fazer o artesanato ao vivo, essa conexão, isso me dá um gás, eu fico bem feliz. E tô bem precisando disso mesmo, né? De estar aqui com vocês. Tô bem feliz por isso. Que delícia. Então, o Trissi foi assim, quando eu comecei a trabalhar no EVA, aí foi quando eu me mudei, saí de São Paulo e vim para o interior do Espírito Santo, porque eu sou do interior do Espírito Santo e o meu marido é de São Paulo, e nós viemos morar aqui no interior do Espírito Santo. Aí, nessa ocasião, foi quando eu comecei a conhecer o artesanato em EVA, né? Eu vi uma peça, uma moça, uma vizinha, ela estava fazendo um artesanato e ela não conseguiu pegar na televisão, ela estava assistindo a TV e não conseguiu pegar todo o passo a passo. Aí pediu se eu podia ver na internet para ela. E foi nessa ocasião que eu vi a boneca em EVA e me apaixonei. E aí eu comecei a garimpar os blogs, naquela época era blog, né?
E aí eu tive vontade de ter um blog também. E aí eu pensei, e que nome eu vou colocar, né? E nessa ocasião a minha filha, ela tinha uns 2 aninhos. E ela tinha uma brincadeira que chamava Tricilomero. Vocês conhecem essa brincadeira? Conhece, Laís? Conhece, Moni? Não, essa eu não. É como aquelas brincadeiras de criança que bate na mão, tipo do Popeye, não tem? Sim. Aí tem o Tricilomero, Tricilomero, né? E ela era bem pequena, mas ela fazia isso com todo mundo. E todo mundo chamava ela de Trici. Porque ela, vamos fazer o Trici, vamos fazer o Trici. Aí todo mundo aqui na cidade passou a conhecer, assim, ela chamava por Trici. E aí o meu marido falou assim, por que você não coloca Trici? Aí fica ali, a Trici Arteira, que é arte, né? Aí eu pensei, eu falei, é mesmo, ateliê Trici Arteira. Aí eu falei, vou colocar. Aí coloquei. Aí acabou que eu hoje... Eu jurava que era seu sobrenome. Não, não é. Nunca é uma brincadeira de criança. Eu ia imaginar. Ficou muito chique. Aí acabou que hoje, aqui na cidade, nas redes, as pessoas me chamam de Trici. E eu amo quando me chamam de Trici. Aí ela fala, mãe, era eu a Trici. Eu falo, ah, já era. Agora a Trici sou eu. No Instagram, lá nos meus destaques, eu deixei. Eu falei um pouquinho dessa história, e aí eu pedi ela para fazer com uma amiga que ela fazia desde a infância, elas duas faziam uma brincadeira. Aí eu gravei e coloquei lá. Aí depois, quem quiser dar uma olhadinha para ver como é que faz, é uma brincadeira de criança, mas é muito legal. Olha, Lígia, eu vou colocar aqui as suas redes sociais, vou colocar a sua página e o seu perfil no Instagram. Conta pra gente qual é a sua especialidade no EVA. O que você trabalha hoje no EVA? O que você faz exatamente hoje? Ah, então, hoje, atualmente, o que eu faço mesmo são bonecas, né? Gosto de fazer bonecas e artigos de papelarias, canetas, ponteiras de lápis, né? Cadernos. Eu gosto de trabalhar também com isso, né? Mas eu já fiz personalizados, bolo fake, já fiz bastante coisa no EVA. Porque eu já fiz também utilitários, né, bastante utilitários, porque, no caso, eu trabalhei no anonimato muitos anos, porque como eu trabalhava com aulas presenciais, então era uma assim, várias turmas, porque eu trabalhava com ação social. Então, eu trabalhava com crianças, crianças vítimas, trabalhava com adolescentes, trabalhava com pessoal do Renda Mínima, pessoal da terceira idade. Então, cada público, você necessita uma técnica, né? Por exemplo, uma criança com 7 anos, 8 anos, eu trabalhava com EVA, mas era uma técnica para eles poderem conseguir fazer, né? Já com os adolescentes, era outra, com as mulheres grávidas, outra. Já com os idosos, eu usava muito tecido, porque o idoso gosta disso, né? Então, eu agregava esse tipo de material, tecido, EVA. Então, por fazer isso, então eu tive uma facilidade de diversificar o meu artesanato, fazer de um modo vintage. Então, ficou assim, aquela coisa, né? Aí chega um tempo que você pensa, e agora, né? Então, faço isso, faço aquilo. E aí, eu acabei que... Fiquei mais mesmo com as bonecas, que eu amo fazer sapatinho, penteado. E também aquela parte da papelaria, que é canetas, clipes, marca-página, tudo que você usa, né, de papelaria. Maravilha. Você tem alguma pergunta para fazer para a Lígia, Vone? E eu falo muito rápido e falo muito, né? Vocês já perceberam. Imagina, eu acho que isso é uma qualidade de todas as artesãs. É, né? Se você reparar. É mesmo. Então vamos falar. A gente é mais aceleradinho, né? Sim. Então a gente eu quero mostrar o trabalho da Lígia, mas antes de mostrar o trabalho dela, eu quero saber se alguém tem alguma dúvida para tirar com a Lígia e se a Vone tem alguma pergunta para fazer para ela. Eu acompanho
A Lígia pode não saber, mas eu acompanho, eu vejo aqueles passo a passos maravilhosos que ela coloca. A impressão que eu tenho é que ela estrala o dedo, aparece. Parece mágica, né? É muito lindo, eu acompanho, eu super curto. Estou assim, muito feliz de estar conhecendo um pouco mais a sua história, porque Laís e eu, a gente acompanha muitas artesãs, a gente assim, tem muita curiosidade de conhecer histórias de muitas artesãs, e quando ela me falou assim, ah, eu vou chamar a Lígia Trissi, que agora a gente sabe que é Trissi, eu fiquei muito feliz. E aí, de todo o teu início, tudo que você passou, assim, qual foi a tua maior realização, assim, no artesanato? A maior realização que eu tive, eu acho que a minha maior realização mesmo foi poder ter trabalhado com ação social, trabalhado com crianças especialmente. Porque o artesão trabalhar é dar aulas para outros artesãos ou para mulheres, né? É uma coisa diferente. Eu falo isso porque eu já dei aulas para várias classes de pessoas, né, de idade. E trabalhar com criança, a criança ela é muito, muito verdadeira, ela é muito franca, ela não tem vergonha de falar que aquilo tá feio, que não gostou. E eu acho que foi assim, o maior desafio e a maior realização. Eu tenho um blog, e nesse blog eu tenho muitas fotos, né? Embora não era permitido mostrar o rostinho deles. Mas eu tenho assim vários trabalhos que eles fizeram bonecas. E aqui na minha cidade eu ando, quando eu saio assim, as crianças me conhecem. Hoje eu tenho, porque eu comecei com tem 13 anos. Então eu peguei adolescente de 7 que hoje já são mães, pais, né? E não é só meninas, é meninos também. E uma coisa interessante é que os meninos, eles são mais dedicados que as meninas. Olha Muito que mais. legal. É. E aí hoje Que eles, oi, tia legal. Lígia, e aquela, sabe assim, quando é que a gente vai fazer boneca de novo? Outros falam que Sim. conseguiu fazer, que talvez não faz o artesanato em si, mas aprenderam a fazer algo manual e aquilo serviu de terapia, talvez para passar momentos difíceis que eles tiveram. Então, para mim, é uma realização poder ensinar pessoas. No artesanato, isso foi não foi uma peça em si, um trabalho em si, mas esse conjunto de trabalho com ação social. Que Maravilha. delícia, né? Você vê o que o artesanato pode abranger e fazer por pessoas, né? Exatamente. É muito incrível. E você está sendo aqui super elogiada. Ai, Trícia, obrigada. professora nota 10. Trícia, maravilhosa, né? Que gostoso, Obrigada, que meninas. Que astral saudade de vocês. maravilhoso. E assim, Então. nossa, eu acho incrível, e não é para qualquer pessoa a didática de ensinar, né? Muitas pessoas sabem fazer, mas ao passar, às vezes encontram uma certa dificuldade, né? E você já tem isso natural aí em você, né? Ainda mais com crianças, é outra linguagem, como você É disse, né? mesmo. É outra linguagem. Eu trabalhei 10 anos, mais ou menos, com artesanato, sem nunca imaginar na minha vida que um dia eu poderia ensinar uma peça de artesanato para alguém, né? Nunca. Olha que Porque eu coisa, tá vendo? trabalhava com chinelos, e daí eu passei a fazer pedrarias, a bijuteria, e então eu fazia só para vender mesmo. O meu foco era fazer aquelas peças e vender. Era isso que eu fazia. Mas depois que eu mudei, foi uma época tão difícil na minha vida que eu tive que mudar de cidade, mudar de amigos, né? Você deixar amigos para trás, deixar família e ter que vir de volta para um lugar que eu morei muitos anos, porque eu nasci aqui. Mas eu fui embora para São Paulo quando um adolescente mora no interior. Muitas vezes, acho que muitas meninas que são do interior vão se identificar com isso.
você às vezes tem que sair do seu lugar, da sua cidade, para conseguir alguma coisa na vida, né? Falar, ah, tem que ir embora, porque não tem uma oportunidade. E eu fui para São Paulo, né? E ali eu me apaixonei. São Paulo, para mim, você fala, onde você quer morar? Quero morar em São Paulo, né? Quando eu estava muito estressada, quando eu estava triste, eu ia para 25 de março. Aquilo ali era uma terapia para mim. Ver vitrine, ver pessoas, né? Eu gostava muito disso. Então, eu tive que abrir mão de tudo isso e vir para o interior, né? Vim morar aqui porque meu pai faleceu, e a minha mãe já estava idosa, e só eu e meu irmão especial. Então, eu tive que vir ficar aqui. E eu nunca imaginei que eu poderia ajudar pessoas a conhecer, a fazer uma peça de artesanato, né? E aí acabou que tudo foi dando certo, e aí as pessoas falaram, ah, você me ajudou muito, eu aprendi muita coisa. Mas, na verdade, nessa época, eu estava sendo ajudada, eu estava sendo fortalecida, né, por estar ajudando essas pessoas. Então, é uma troca que a gente faz, e isso é muito bom. Ah, Lígia, é muito lindo isso que você está falando, porque é exatamente isso, né? A aprendizagem, o dom de ensinar é, na verdade, um dom de uma troca. Existe uma reciprocidade, né? Você passa parte da sua bagagem, das suas experiências, e ao mesmo tempo você recebe aquilo. É, você também recebe aprendizado, você também recebe carinho, você também recebe transformações, e você passa a se tornar parte importante, muitas vezes, da formação dessas pessoas, dessas crianças, né? Então, é muito, muito importantíssimo, assim, a profissão de ser professor, independente da área, é algo, assim, muito especial. Muito transformador. E ouvindo a sua história, a gente só tem mais certeza disso, porque isso é uma coisa que a gente acaba falando entre nós. Mas aí, quando a gente começa a conversar com outras professoras, a gente percebe que essa troca é muito real. E é muito Exatamente. comovente. E é recíproco, né? Porque você a Bíblia diz, né? Há mais felicidade em dar do que em receber. E isso é verídico, né? Sim. Porque as crianças que eu trabalhava eram crianças menores infratores, crianças vítimas de violência, depois, aí, com pessoas da melhor idade, né, que são idosos. Então, são pessoas que precisam, que querem carinho, são pessoas que necessitam. Todo mundo precisa, mas essas pessoas, elas são mais vulneráveis, né? E Exato. aí, nessa época, eu estava mais sensível. Então, foi a época que eu mais recebi carinho. Né? E eu me dediquei bastante nisso, né? E agora acabou que eu voltei, é como assim, estou sentindo falta essa pandemia parou esse ciclo, né? E eu tive que vir para as redes sociais, porque não posso mais dar aula presencial, e acabou que eu tive uma fatalidade há mais um mês, hoje 1 mês e 10 dias, que eu perdi minha mãe de maneira brusca. Né, inesperada, ela estava muito bem, ela teve um infarto fulminante, e eu preciso renovar minhas forças, porque eu fiquei com meu irmão especial, ele agora, a referência dele sou eu, para ele eu sou a mãe, né? Ele é autista, ele tem deficiência mental, então precisa desse carinho, que ela era muito carinhosa com ele, e tem a minha filha, que é muito apegada com ela também, então assim. Eu preciso preencher também, né, meus dias com artesanato, o carinho das meninas, e eu acho que aqui nas redes sociais isso só vai agregar e me ajudar a continuar. Porque eu não quero ficar, sabe, depressiva e chorando. Infelizmente, é muito triste. Todos os dias eu choro, quem não chora quando perde uma mãe? Mas eu sei que ela odiaria e ela odiava me ver chorar. Então, elas brigavam muito. Então, eu não posso ficar chorando, e até porque eu tenho que cuidar dos que precisam de mim ainda. Isso aí, meus sentimentos, minha linda. Sei que não é fácil, Obrigada. mas é todo o carinho que você está recebendo, que você, as meninas aí te dando
super apoio. Conte com a gente também, conte com as nossas orações, conte com o nosso apoio, porque a gente está aqui para obrigada. Para tá se ajudar, para se complementar, para acrescentar, né? Então, sinta-se abraçada. Obrigada. Receba todo o carinho virtual, é legal um abraço pessoal, né? Mas a gente não está podendo. Então, sinta todo esse abraço virtual, é bem apertado, chega aí cheio de energia boa para você, para te dar muita força, para que você continue aí produzindo essas lindezas e fazendo o que você gosta de fazer, enchendo os nossos olhos de tanta alegria, né? É que é muito bom ver os seus trabalhos, você realmente tem o talento. Muito lindo. Obrigada mesmo. É, exatamente. É esse sentimento que você tem que receber, todo esse carinho, porque realmente não é fácil passar pelo que você está passando, mas com a ajuda de quem está disposto a te dar carinho, mesmo que virtualmente, vai ser mais leve você passar por tudo isso, porque você vai ter onde se distrair, você vai ter onde recorrer. Exatamente. E Deus te ajude, te console, porque só Ele que é o verdadeiro consolador. E, é mesmo. E Ele vai ajudar, eu tenho certeza. Você é uma pessoa brilhante, muito, muito talentosa. E muitas meninas estão comentando aqui, falando coisas lindas nos comentários. A gente queria ter mais tempo para mostrar comentário por comentário. Depois a gente até fala para você voltar aqui e ler os comentários. Vou ler, sim. Tem muita troca linda. Eu vou comentar só um comentáriozinho da Tatá. Tatá Rodrigues, um beijo. A gente deu oi para você. Um beijo para todas as meninas que entraram na live. A gente tem a Ana Lúcia, a Luciana, a Sabrina. Muitas meninas que já estão na live. Um beijo para vocês. Ó, a Tatá falando que ela é mãe de autista, ela sabe o quanto não é fácil, mas quando cuidamos de anjos é porque somos especiais. É, e aí, que frase, né? É verdade. Que depoimento. Até porque eu acho que esse tempo que eu trabalhei, né, com essas crianças, talvez foi uma preparação para eu, para essa nova fase que eu vou ter na minha vida, né? E o meu irmão, ele é muito especial, ele é muito bonzinho, sabe? Assim, ele tem o autismo, é leve, né? Embora não é fácil, porque o QI dele é de 2 anos. Então, você sabe, uma criança de 2 anos ainda faz necessidades na roupa, né? Tudo isso. Então, ele é realmente uma criança. Por exemplo, se ele tiver com fome e tiver a comida na mesa, ele não come se você não falar, pode comer. Então, você tem que dar o tempo todo. Pode comer, toma água, toma um suco, né? Tudo tem que ser assim. E assim, a gente auxiliava a minha mãe, né? E ela amava isso, cuidar dele. Era o prazer da vida dela. Ela tinha maior preocupação. É assim, até de certa forma, para mim, lógico que eu não queria nunca que a minha mãe morresse. Se eu pudesse dar a minha vida para ela não morrer, era isso que eu faria. Mas por ela ter falecido de modo rápido e instantâneo, não dificultou para que ela ficasse ali pensando no leito de hospital, e o meu filho, como vai ficar? Isso ia acabar com ela. Eu tenho certeza que iria. Né? Então, aí hoje, né, como a Tatá falou aí, a gente cuidar de pessoas especiais, né, porque são especiais no sentido de ser especial mesmo. Ter pessoas maravilhosas, né? Sim, isso aí só, a gente só tem a ganhar, né? A gente que enriquece com isso. Olha que lindo esse depoimento da Ilidimeia Silva. É incrível como, apesar da situação difícil da Lídia Trissi, passa, ela nos encoraja todos os dias com sua força e palavras animadoras. Te amo muito. Que linda! Ai, obrigada, querida. Obrigada. Olha, gente, também te amo. Muitos comentários lindos, Lígia. E eu quero, a gente vai compartilhar agora a sua página aqui no Instagram e no Facebook, para as pessoas conhecerem, para as pessoas te seguirem. Tá passando aqui embaixo, ó. Se vocês verem aqui embaixo, tá passando, ó, os links dela, o arroba no Instagram. Então sigam, se você não segue ainda a Lígia Trissi, vai lá no Instagram.
se torna seguidor, porque ela tem lá alguns passo a passos rápidos, ela tem muito conteúdo para dividir com vocês, ela também faz lives, ela também tem cursos. Então, gente, vamos dar essa força, tá bom? Ó, e eu vou compartilhar com vocês agora o perfil dela no Instagram. Olha só, que linda. Só lindeza, só vem lindeza por aí agora. Só coisas lindas. Gente, olha só que linda essa caneta, assim. Eu apaixonada na vida, querendo só a caneta da Lígia. Olha isso, gente. Olha que delicadeza. Olha só, gente, que coisa mais fofa. Essa mulher... Ah, eu amo fazer canetas. Olha o projetinho que nós vamos aprender hoje. Olha que lindo. Fofura. Quem que é esse bebezinho lindo aqui, Lígia? Ah, esse bebê é de uma amiga, é o Eike. É o Eike? É, eu fiz um kit higiênico, né? E aí eu falei com a mãe, eu falei, eu vou colocar, fazer um texto e colocar uma fotinha aqui. Oh, ele é muito Deus. Fofo, gente. Aí foi no dia que ele nasceu. Oh, olha só. Nossa, que espertinho. Ele tá, é, ele tá com esse azul... É de marinheiro o kit, esse é MDF, eu trabalhei, porque como eu falei aqui, como eu trabalhei com pessoas aqui vários, muitos anos, né, de, aulas presenciais, então eu faço feltro, MDF, pet appliqué, então eu desenvolvi algumas técnicas, e aí algumas pessoas me encomendam. Muito lindo, apaixonada aqui. E olha quanta coisa linda. Gente, olha essas bonequinhas. Que delicadeza, gente. Olha isso. Frutinhas, Lígia. É. Que coisa fofa. Eu estava preparando essas peças para fazer o curso. E aí certo. Acabou que minha mãe faleceu. E essa aperinha eu terminei. Depois que ela faleceu, estava quase pronta. Eu só terminei o detalhe do cabelo. E aí perdi, sabe, assim, o pique de gravar as aulas. Mas tá aí, muito vamos lindo. Ver depois. Quando você se sentir pronta, volta, amiga. É. Porque vai ser sucesso. Tá muito lindo mesmo. Muito lindo. Muito trabalho. Muitas coisas lindas. Olha os apliques. Lindíssimo. Gente, essa que tanto capricho, né? Muito, muito lindo. Muito capricho. Obrigada. Parabéns, Lígia. Olha, trabalhos lindíssimos mesmo, inspiradores. Então, gente, se vocês não conhecem ainda, já sabe. É só acessar para seguir a Lígia. Obrigada. Agora, nós vamos para o passo a passo. Quem quer passo a passo? Ai, quem quer ver a boneca? Quem quer ver a caneta? Deixa eu colocar ela aqui sozinha para ela mostrar a caneta. Mostra olha pra só. Nós. Ai, gente, que coisa. Ai, que loucura, meu Deus! Delicada! É uma fofura, né? Ela tá num vasinho de planta, ó. Peraí, aí, deixa eu vou dar a ideia para fazer o clipe, lógico, né? Porque... Sim, nossa, linda, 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 amei! É uma fofura. E aqui a gente pode fazer outros bichinhos, né, depois. Sim. E aí, bora aprender, gente? Bora aprender? Bora! A Lígia vai mudar a posição da câmera dela. Eu vou remover ela aqui para ela mudar a posição da câmera. E aí ela vai voltar para mostrar para a gente. Então é assim, quem ainda não compartilhou a live, quem ainda não deixou seu like, quem ainda não marcou sua amiga... Esse é o momento para você fazer tudo isso. E, Lígia, só uma perguntinha. Os mouses você quer disponibilizar direto na sua página? Para mim, do jeito que você achar melhor. Direto na página dela? Por quê, gente? Para vocês irem até a página dela e conhecer também, curtir, deixar o like de vocês lá na página dela. Isso combinado? Aí, meninas. Então, passo a passo aqui, mas os mouses ela vai disponibilizar na página dela. Combinado? Então, combinado. Bora lá. Eu vou remover você aqui rapidamente. Enquanto ela vai arrumando a câmera, gente, a gente vai falar, sabe do quê, Vone? Agora? Do Clube das Borboletas.
do Clube das Borboletas. Eu acho que a gente precisa falar do clube. Você conhece o Clube das Borboletas da Escola do EVA? Ainda não. Então você precisa conhecer. O Clube das Borboletas é o nosso clube de assinatura. Nesse clube você assina por apenas R$ 19,90 e você tem acesso a um projeto exclusivo todo mês que você assinar. Além disso, você tem outras vantagens. Quais vantagens? 15% de desconto nos cursos pagos da Escola do EVA, 15% de desconto nos produtos da loja Lala Criativa. Ó, lá na loja tem massa de EVA, tem pó do Emerson Nogueira, tem pincel. Então, assim, eu acho que vale a pena. E, além de ter todas essas vantagens, tem muito mais. Sabe qual, Vone? Sabe qual é a vantagem que me deixa, assim, mais ansiosa com as meninas? É o clube, que é a parte da borboleta empreendedora. O que, que é isso? É um fórum onde a gente disponibiliza conteúdo voltado ao empreendedorismo. Ou seja, lá você aprende a fazer os projetos da Escola do EVA, esse projeto exclusivo, mensal, e ao mesmo tempo também tem direito a aprender a como vender suas peças no Instagram, como calcular o preço corretamente. E agora a gente vai ter uma aula super especial, essa semana ainda, na sexta-feira. Sabe sobre o quê? Como fazer a sua loja no Elo 7 e no Ilúria, ou outras marketplaces, caso você tenha interesse. Então, assim, lá você aprende a fazer a peça e aprende também a como transformar isso em um negócio lucrativo. Então, gente, por apenas R$19,90, vale a pena. Não é assinante, não sabe como assinar? É só vocês clicarem aqui na página e no chat ali tá escrito WhatsApp. Clica naquele botão que você vai cair diretamente no nosso atendimento no WhatsApp. E lá a gente passa todas as informações. Também no clube estão inclusos aulas dos eventos Borboletando, que aconteceu em fevereiro, com 7 aulas incríveis, de professoras incríveis, parceiras da Escola do EVA. Você também tem acesso ao conteúdo de lives especiais, como a fada Laila, que foi a fada que a gente começou, tem 3 episódios. A gente vai voltar de novo com os episódios na sexta-feira. A gente, não nessa, né? Porque nessa sexta-feira a gente vai ter uma live também do Tronquinho Continuando a Fada, de massinha, que eu ensinei para vocês no Instagram semana passada. E aí, sexta-feira, a gente vai continuar ela. E na próxima semana, a gente continua a Fada Laila. Como que são essas lives especiais? A gente exibe ao público em geral, no ao vivo, para todo mundo. E depois ela é restrita apenas para os membros do clube. Então, o que você está esperando, amiga, para sair desse casulo e se tornar uma borboleta e sair voando por aí? Esse é o momento. R$19,90 por mês, já sabe. É só acessar esse link do WhatsApp que tem aqui na página no Facebook. Se você está no YouTube, é só você acessar www.escoladva.com.br e ir em Clube das Borboletas. Lá você vai ter todas as informações e vai poder assinar esse clube incrível. Bom, gente, já dei o meu recadinho. Agora a gente vai voltar com a Lígia, que já está prontinha aqui. Eu e a Ivone vamos sair da tela e ela vai ficar aqui com vocês. Ok? Só de olho, só de olho. Só de olho acompanhando. Aproveita, menina, se não faz parte do clubinho, por favor, procure aí, assine, porque muitas vantagens. Minhas massas de EVA chegaram aqui, então bora fazer arte. Muitas dicas com massa de EVA, você que tem aí dificuldade, que ainda está um pouco receosa como trabalhar com massa de EVA, muitas dicas legais também. Segue aí, segue a Trici, segue a Escola do EVA e segue Ivone Neri no Arte e Decoração. E bora que bora fazer arte bonita. Ai, estou ansiosa para ver. Bora! Vamos sair aqui, gente, mas ó, a Trici vai estar com vocês, a nossa voz vai estar aqui com vocês também. Fica à vontade, Trici. Oi, meninas, tá me vendo bem aí? Ok. Vocês vão me ajudando para ver se tá direitinho aí. Eu vou te ajudar nos comentários, tá bom, Lígia? Tá bom, obrigada, Laís, vou querer sim. Aí, quem tiver dúvidas, qualquer coisa, né, me chama, tá? Eu tenho uma pergunta para fazer. Meu endereço já chegou lá no seu WhatsApp para você enviar para mim? Gente, tá dando para ver minha mão? Não podia perder a oportunidade, não podia. Imagem ok, Lígia. Som ok. Tá tudo ok. Ivone já está pedindo a peça, vocês estão vendo, né, gente?
Não tá posso me vendo aqui direitinho, né? Sim, vou tirar direitinho. Sim. Aí, muito bem. Então, essa aqui é a pecinha que nós vamos fazer. Tá? E nós vamos começar com uma bola de 50 milímetros. Então, o que, que nós vamos fazer nessa bola? Vamos fazer rapidinho aqui. Porque sei que tem muita gente que tem que trabalhar amanhã, tá cansada, né? Ó, aqui a gente identifica o meio da bola. Aqui identifica o meio da bola, tá vendo? Aí, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos amassar essa bola. Então, aqui tá a lista do meio da bola. Eu vou amassar assim, ó. Olha só. Amassei a bola. Aí eu vou pegar uma bolinha de 25 milímetros. Aqui também tá o meio da bola. Tá dando para ver, gente, direitinho? Sim, Lígia. Você pode aproximar tá. um pouquinho da câmera quando você quiser mostrar a bolinha também, se você quiser, tá bom? Tá joia, tá. Aí nós vamos amassar... A primeira de 50 milímetros e a segunda 25? Isso, nós vamos amassar do mesmo jeito, na Ó, mesma gente, direção. vai anotando aí, eu tô anotando aqui, mas você também vai anotando, hein? Olha só como vai ficar. Que massa, tá da hora. Tá vendo? Amassou as duas. Aí eu vou pegar aqui o estilete e vou cortar. Sabe aquela hora que você pega tudo e pega o estilete errado? Sei. Pois é, foi agora. Não, Foi bem foi isso. tudo bem. Ô, Lígia, você consegue aproximar um pouquinho mais a câmera? Ou vai Vou ficar ver se muito eu ruim para você? Olha só. Ó, eu vou Deixa. mudar a imagem para mim e você vai ajustando aí. Você fala quando tiver ok. Vê se você consegue melhorar e aí dá tempo de você pegar o seu estilete. Tá bom. Ó, o Você pessoal sabe o tá que que rindo. é? Pode falar. É que a pessoa já comprou vários suportes para celular, né? E Me aí, identifico. todos eles, nenhum dá bom. Mas eu Ah, vou menina. fazer o seguinte: na hora que eu for aproximar, na hora que eu for mostrar, eu aproximo. Ok, combinado Tá então. bom? Sem problema. Nós vamos deixar assim mesmo, que eu tô com medo de mexer e dar ruim. Tudo E eu bem. vou ter que usar esse estilete mesmo. Não achei outro, Ok. não. Mas Vamos vamos com nisso. o que tem. Bora lá, gente. Estilete. Quem está chegando na live agora, estamos com 58 pessoas ao vivo. É, nós estamos simultaneamente no YouTube e no Facebook. Acho que. O que a gente pede para você é Pode entrar. compartilhar essa live. Compartilha. Embaixo está passando todas as redes sociais da Lígia, tá? O Instagram e o Facebook dela. Então siga a Lígia Trissi nas redes sociais dela, para você conhecer. E por que que é importante você seguir a Lígia? Porque ela vai disponibilizar os moldes na página dela. Então, por favor, na descrição vocês também têm acesso à página dela, ok? Muito bem, a minha querida filhota, a Cecília, chegou aqui e achou o estilete na minha cara, né? É diferente, né? Tem filho, você fala, ah, tá ali, não aonde? Se eu for aí, se eu achar, você me paga, né? Dessa vez foi ela. Olha só, gente, aqui a bolinha de meio centímetro, a bolinha, aí você vai tirar meio centímetro da lista da bolinha, ou a lista. Aí você vai cortar uma tampinha. Viu? Olha só. Vai tirar essa tampinha. Aí do outro lado, mais meio centímetro, então você vai fazer um sanduíche, ó. Então nós vamos usar isso aqui. As Por quê? tampinhas. É porque eu não quero que a minha abelha fique com aquela bochecha muito grandona, né? Só por isso. Ótimo, Então, aí certo. eu vou pegar essa tampinha, vou encostar aqui em qualquer lugar na linha, tá vendo? Em Certo. qualquer lugar. Aqui, e vou fazer um círculo, ó. Viu? Aí vou pegar a outra, encostar aqui. Eu vou encostar de modo que eu vou encostar aqui e aqui, certo? Vou Certo. encostar na lista do meio.
E na outra lista que eu fiz o círculo. Então, vai ficar assim. E aí, eu vou tirar uma tampinha aqui. E outra tampinha aqui. É só uma tampinha bem menor que essa. Essa é mais gordinha, tá vendo, gente? A tampinha que você vai tirar é menor, é mais fina, né? E aí, você vem com aquela lixa básica. Dá uma lixadinha só pra facilitar aqui, né? Você deixar lisinho isso aqui. E você vem e cola. Passa uma colinha aqui. Segura um pouco para a cola secar. Enquanto isso, você passa uma colinha do outro lado e vai colar. Aí você cola encostado na linha e encostado na outra bola. Viu? Então, nós Certo. vamos fazer isso aqui. Então, essa aqui vai ser a carinha da bonequinha. Dá para fazer Aqui outras coisas também, né, Lígia? Além da dá. Belinda, Dá para fazer. Dá para fazer Joaninha, né? Você consegue. Dá para né? fazer borboleta. Ai, gente, eu vou fazer. Eu vou fazer a É, vai ficar muito borboletinha. fofo uma borboletinha também, né? Aí, aqui, ó, a gente pode pegar aqui um palito de churrasco ou então um boleador. Certo. Aí você vai fazer aqui, ó, aqui encostado na linha aqui. Aí você vai Certo. fazer só um furinho aqui assim, ó. Só um furinho, tá? Só isso. Aí então vamos deixar a cabecinha aqui. Aí Enquanto a você vai que cabecinha. Essa vai ser a cabecinha da nossa abelha já. Então ela já vai ficar aqui. Aí enquanto isso eu vou pegar uma outra bola de 50. Vou pegar aqui. Uma bola de 50. Ó, outra bola. Aí agora vamos amassar de novo. Só que vamos amassar diferente. Como assim diferente? Na bola da cabeça, a lista tá aqui, nós amassamos assim, com a lista para cima, né? Certo. Agora a lista tá aqui no meio e nós vamos amassar assim, com a Na lista lateral. na palma da mão, na lateral. Por quê? Eu quero fazer tipo um ovo aqui. Mais ou menos com essa bola. Então eu vou apertar bem assim. Certo. Aí eu vou aí eu aperto esse lado, depois aperto esse lado. A lista continua aqui no meio, tá vendo, gente? Ó. Aí aperto, aperto. Aí eu deixo ela, ó, viu que ela ficou diferente? Ficou. Ela tá Amei. meio que Vira um oval. pouquinho ela, Lígia. Vira um pouquinho. Deita ela. Ah, olha só, gente, que incrível. Amei a dica, Lígia. Parabéns. Aqui, essa, assim, você deixar ela meio oval, assim, dá para fazer outras coisas, né? Que até imagina se você. Eu tive uma ideia, eu acho que eu vou até fazer depois. Você fazer como se fosse um pintinho no ovo, né? Eu acho que vai Sim, ficar muito fofo, porque fica com parecendo certeza. realmente um ovinho. Aí, depois que a gente fez, que nós fizemos isso, nós vamos fazer uma coxinha. Uma coxinha daquelas coxinhas para comer, não tem? Sei, sim. Então, aqui nós vamos identificar o meio da bola, né? Aquela marcação do meio. E na diagonal eu vou cortar uma tampinha até vir aqui no meio da lista. Não vou ultrapassar, não, tá? Vou cortar Ok. e vocês vão ver. Ó, viu? Deu para ver? Deu. Aí do outro lado, outra tampinha, ó. Ó, A tá mesma vendo? coisa. Aí do outro lado também. E do outro também. Ó. Certo. Aí agora você tira esses. Faz como se estivesse descascando, né? Só Sim, para tirar esses detalhes aqui. Mas é quebra as quinas, né? isso, quebra as quinas. Mas aqui continua, ó, a Sim. identificação do meio tá aqui, tá vendo?
E aqui tá um formato tipo de uma coxinha. Aí você dá mais uma apertadinha. Sim. E agora a gente lixa. Aí tem que lixar bastante aqui para tirar todas essas quinas e deixar bem lisinho, tá bom, gente? Eu não vou lixar aqui porque vai fazer uma poeirinha, né? E um barulhão também, né? E um barulhão também. Eu só fiz aqui para vocês verem. Eu gosto de usar essa... Vou ligar aqui a minha chapinha já para esquentar. Eu gosto de usar essa... Olha, tá até com furo aqui. Essa esponja. Essa lixa. Essa lixa, ela é ótima. Isso, ela é ótima. Deixa eu só desligar aqui, só um minutinho. Ok. Eu vou desligar aqui o ventilador, porque senão ele vai me atrapalhar. Ele vai atrapalhar aqui quando eu aquecer as coisas, né? Então, voltei aqui. Aí, já lixei, né? Olha só a mágica. Tá lixado. Tá bom? Essa foi a que nós cortamos agora, olha, ó. Tá vendo? Fica a mesma coisa, só que tá lixado. Viu? Ótimo, excelente. E agora nós vamos bolear. Eu uso a misteira, mas você pode usar o ferro, você pode usar aí o que você quiser. Eu vi que a Laís, ela coloca um papel. Eu gostei. Aprendi com a Ivone. Pois é, depois eu quero aproveitar e usar também. Eu não peguei aqui, mas da próxima vez eu quero usar. E aí eu vou fazer a parte aqui, que é o vasinho. Tá vendo? O vasinho já é o próprio corpinho da abelha. Ah, que legal. E aqui, tá vendo? É o corpinho dela. Então, uma bola só dá para você fazer. Fica parecendo um peão, né? Nossa, fica parecendo. Gostei dessa dica. Top. Tá? Ai, gostou, Ivone? Ah, aí eu vou fazer de marrom. Vou colocar o EVA aqui para aquecer. Aí eu coloco aqui, né, para é rapidinho aqui para aquecer. Você vê, né, Laís? Às vezes a gente olhando uma peça, as pessoas acham que só olhando conseguem, até podem conseguir fazer. Mas tem umas dicas, uns truques que só a artesã explicando, né? Exatamente. Eu já imaginava duas bolinhas aí, né? Com uma bolinha você faz o vasinho e o corpinho. Isso, aí aqui, ó, vou pegar aqui quentinho e vou bolear, né? Então a gente segura assim com os polegares, puxa um pouco e tira para esfriar. Eu faço assim, eu acho que aprendi assim, eu gosto, eu acho que fica bem mais fácil para mim, tá? Aí eu seguro um pouco, esfriou, eu vou abrir aqui e vou colar. Tá? Aí eu vou. Aqui você vai. Quando você lixar, você já vai identificar que aqui era a lista do meio. Tá vendo? Por Sim. quê? Porque tá mais. É porque você cortou só até a lista, né? Então você vai identificar isso. Então aí eu vou passar cola quente aqui e vou colar. Tá? Amei, Lídia. Aí eu vou segurar um pouquinho aqui para esfriar. E aí aqui, ó, eu já vou pegar aqui, né, a cabecinha da boneca que nós fizemos, tá? Vou colocar aqui. Aí eu vou deixar aqui essa peça esfriando, porque eu gosto de colar a outra parte depois que esfria bem essa, tá? Então, enquanto isso, eu venho aqui e já preparo a cabeça. Por isso que eu corto. Por isso que eu monto a cabeça e o corpinho e já vou boleando os dois de uma vez, tá? Certo. Então, vou colocar aqui, você pode... Isso, acho que é por isso. Eu trabalhei muito tempo fazendo muita produção para festas de aniversário, casamento, então... A gente vai aprendendo os macetes, né? De andar mais rápido. Sim, com certeza.
Você explica muito bem, Lígia. Tô amando. Obrigada. E as meninas estão amando a aula também. Estão falando aqui nos comentários. Ah, obrigada. Aí aqui, ó, o EVA tá quentinho, eu vou bolear com pele onde eu coloquei as bochechas, tá, gente? Aí eu pego aqui quentinho, aí lá onde eu tinha feito o buraquinho aqui, ó, eu vou vir aqui e vou dar uma apertadinha, segurar aqui pra fazer a boquinha, tá? Aqui, só pra fazer a boquinha da abelhinha, tá? Ó, viu? Que perfeito. Isso. Aí agora eu vou abrir, o EVA já esfriou. Eu vou abrir e vou colar. Vou puxar um pouco e vou colar aqui. Puxar só mais um pouquinho. Gente, com essas dicas que ela tá dando, imagina, ela já deu as dicas do que a gente pode fazer. Outros bichinhos, joaninha, borboletinha. Ai, gente, eu quero ver. A Lígia com certeza também vai querer ver vocês fazendo essas peças, hein? Ah, eu quero ver. Quem fizer me marca, gente, que eu quero ver as pecinhas. Eu gosto de ver. É tão gostoso, né, Laís? Quando a gente sabe que o que a gente fez, assim, foi de utilidade para outra pessoa, né? Exatamente. Mas a gente só sabe se a pessoa marcar a gente, falar, né? Senão isso, não tem como. Eu vou aquecer agora o EVA amarelo, que é o corpinho da abelha. Aí eu faço assim aqui, ó. Eu coloco o EVA para aquecer. Aí por isso que eu preciso daqui frio. Aí eu puxo aqui, enquanto ele tá aquecendo ali, por isso que eu gosto de fazer na misteira. Aí eu venho aqui e passo a cola, ó. Que sem cortar. Dica maravilhosa. Aí eu venho, coloco aqui numa nuvenzinha de EVA para não marcar, né? Certo. E venho aqui com EVA quentinho e coloco, ó. Maravilha. Aqui. Gente, olha que dica incrível. Pulo do gato isso aqui, gente. Aí você segura aqui um pouquinho para esfriar. Enquanto isso, eu já coloco aqui, você faz rapidinho, tá vendo? Eu já coloco o EVA preto ali, aí eu ponho, reservo isso aqui, aí eu já venho aqui, abro, ó, passo a colinha aqui, coloco aqui na minha nuvenzinha, pode ser um Lígia. Pedaço de EVA de... Oi! E vou fechar. Pois não, pode falar, Laís. A Claudete Meia tá perguntando... Quantos milímetros é o EVA que você está usando? Esse aqui é 2 milímetros. De 2, esse aqui. Esse okay. Jeito de colar assim, Laís, eu aprendi com a Dani. Com a Dani Barbosa. E aí, isso, a Daniela Barbosa da Cogumelo. Ela ensinou assim. E é o que que acontece? Quando a gente faz assim... O EVA, aí a gente evita ficar usando aquela faixinha de acabamento do lado. Ah, sim, sim, sim. Porque a gente vai, né, cortar aqui, ó. Aí eu vou tirar o excesso aqui. A primeira parte do excesso, né? É, tirei. E aí aqui, ó, com a tesoura bem amolada que essa não tá, né? Porque a gente, na hora da live, separa tudo, mas... A Neia, que está aí na live, ela deve saber falar das minhas tesouras. Eu coloquei... Eu tinha várias tesouras. Mas aí as tesouras, tudo cabo, a maioria é cabo preto, né? Aí eu falei, ah, não, vou pintar essas tesouras. Aí você passei o prime. Tesoura. Aí passei o prime e pintei as tesouras. Aí tem azul, tem roxo, tem amarelo, laranja. Olha aí como fica. Uau! Aí fica bem emendado, né? Sim. E dá um acabamento legal. Sim. Então aqui tá o corpinho, ó, já fizemos o vasinho de flor. A gente já faz o vaso de flor junto, o vasinho junto com o corpinho da abelha. Certo. Aí aqui eu vou tirar o excesso. Aqui. Tirei. E vou cortar aqui, ó.
Tá vendo? Ao vivo é bom, né, gente? Porque dá para tirar as dúvidas. Tem alguém com dúvida aí? Olha a Laís, como é o nome do papel que você coloca na sanduicheira? É papel sulfite? Sulfite, é. Aí, gente, se vocês fazem isso aqui, ó, vocês não precisam daquela linha de acabamento, ó. Ó. Tá vendo? Porque fica legal. Embora aqui nós vamos usar a franjinha da abelha, né? Sim. Pronto, gente. Então, essa parte aqui nós já fizemos. Agora, eu vou só desligar isso aqui, porque ela esquenta muito. Vou tirar aqui. Eu não sei se tá, o pessoal tá sabendo que eu tô de mudança, né? De ateliê. Então, pensa no caos que tá aqui. Aí, agora sim. Agora ficou melhor. Agora, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a pintura aqui. Por quê? Porque depois eu vou vir colocar a faixinha. Mas dá para fazer a faixinha também. Eu coloquei todas as medidas no molde, tá? Certo. Mas eu vou preferir aqui fazer uma pinturinha rapidinha aqui. Só para enquanto ela seca aqui essa pintura, aí eu vou fazer no acabamento do cabelo, da cabeça, tá? Tá. Ô, Lígia, só para refrescar a memória, no corpinho você usou a bolinha de que tamanho? De bolinha 50. Também eu 50. Amass... Isso, no corpinho eu identifiquei a bola aqui. O meio da bola e amassei desse modo, né? Agora, no corpinho, na cabecinha, eu usei bola 50 também e amassei e coloquei as bochechinhas bola 25, amassada Certo. também. Tirei as tampinhas, tá bom? Ok. Então, eu vou pegar aqui o meu pincel que eu já deixei umedecido aqui, eu vou tirar o excesso de água. Aí eu vou pegar aqui, ó, bem pouquinha tinta. Vou passar aqui na bandeja, tipo fazer um degradê, tá? E aí eu vou pintar aqui o corpinho dela, ó. Vou fazer uma marcação aqui de abelha, né? Quem quiser fazer uma candicola e não quiser fazer preta, faz marrom, tá? Não tem Lindo, fica problema. lindo mesmo. Fica, mas aqui eu vou fazer pretinha. Certo. Aí eu venho aqui. Tô um pouco tremendo, sabia? Acho que é a emoção de estar aqui na escola. É uma Sua linda. responsa. Estar Imagina, aqui com você é uma essas linda. meninas. Aí fiz um sombreado. O sombreado nada mais é do que você passar, né, a ponta do pincel na peça, ó. A gente suja um pouquinho, olha só. É um pouquinho de tinta mesmo. Acho que quase não dá nem pra ver, porque é preta, né? Ó. E aí, essa parte aqui, eu vou passar Deixa eu pegar mais um pouquinho, que eu peguei muito pouco. Ó. Quanto mais você passa aqui, mais claro vai vir para sua peça. Sabia? Então, é assim Mais que a gente faz. delicado, né? Isso, mais delicado fica. Aí eu vou passar a ponta do pincel aqui na peça, ó. Passei demais. Aqui suja demais. Vou lavar o pincel. Passei muito ali. Ó. Então, aqui, ó. Vou pegar de novo, meu pincel estava muito carregado de água, aí ele acaba fazendo isso. Tá indo muita tinta, né? Ó. Que tipo de tinta você está usando, Lígia? Eu tô usando uma tinta acrílica. Acrílica, né? Isso. Eu gosto de usar acrílica ou a PVA, porque a tinta de tecido, ela emborracha na Isso. peça. Eu também não gosto, não.
Aí, principalmente se você for pintar olhinho, né? Aí que não dá certo mesmo. E Porque depois depois craquela, descasca né? todo o olhinho da peça. Isso, depois craquela. Craquela, é. Eu percebi mesmo que era isso, que acontecia isso. E aí, se você tem que usar, né, usar álcool 70, fazer uma mistura, então dá muito mais trabalho. É melhor você comprar logo a tinta acrílica. Com Eu gosto certeza. mais da acrílica, ela fica mais concentrada. Mas eu tenho tinta PVA porque eu pintava MDF também, né? Aí a gente vai fazer assim, um corpinho, né? Aí aqui, ó. Eu vou deixar secar aqui por enquanto e vou pegar aqui a cabecinha dela. Aí eu vou pegar o molde do cabelo. Meu Deus! Cadê o molde do cabelo, gente? Muita calma nessa hora, né? Senão Lígia, nós vamos tá fazer tudo um ao bem. vivo e a cores aqui. Eu vivo perdida nas lives. Quem acompanha sabe. Tá tudo tranquilo. Aí, Então você então não esse está é o perdida, cabelo, você é está uma indo muito tira. bem. Essa é uma tira, nós vamos cortar duas iguais. Certo. Tá? As medidas vão estar na folha de moldes, né? Vai estar tudo lá. Ok. Aí nós vamos pegar aqui, vou dobrar no meio, ó. E aqui tá dobrado, tá vendo? E vou cortar aqui até o final, sem separar, ó. Tá? Vai ficar assim. Tá entendendo ou não? Sim. É para não separar, só eu vou cortar até o final e não separar, não soltar, né? Cortar as tiras. Vai Certo. ficar grudado ali. Então eu vou cortar aqui Ó, a duas. Erika Fernandes está perguntando onde vão estar disponíveis os moldes. Moldes, gente, vão estar disponíveis na página do Facebook da Trissi, tá bom? Então vocês estão vendo aqui abaixo, passando o Facebook dela, tá? facebook.com/triciarteira. Tá passando aqui embaixo. Então é só você aproveitar que vai passar na página do Facebook dela e se tornar seguidor e curtir a página dela. Muito bem. Aí depois que nós cortamos o cabelinho, aí eu vou passar uma colinha aqui, ó. Eu uso a cola Tech Bond, essa é a número um, porque cola rapidinho, né? Ah, é uma E aí delícia. aqui, ó, eu vou enrolar, fazer um rolinho, tá vendo? Fiz um rolinho aqui. Aí eu vou segurar aqui com meus dedos e vou enrolar, ó. Aí à medida que eu vou enrolando, eu já vou criando o coque. Fui muito rápido? Acho que fui, né? Deixa eu fazer de novo. Segura aqui a ponta e vou enrolando aqui no meu dedo, ó. Ó. Assim. Pronto. Viu? Aí a outra ponta eu tô segurando aqui, ó. Tá vendo? A outra Certo. pontinha aqui. Aí eu Sim. venho aqui, ó. Aí eu venho aqui e vou colar essa aqui, essa nessa. Essa Ok. ponta que sobrou nessa aqui. Ó. Aí eu vou colar aqui. Segura um pouquinho, né? Pra colar bem. Deixa eu colar direito, que eu não colei. Menos cola, principalmente no preto, né? Porque senão ela vai, ó. Com coque. Porque senão ela vai ficar. É como eu posso falar, manchada, tá? Certo. Aí eu já tenho um outro coque aqui. A gente dificilmente consegue fazer um coque igual o outro. Isso é de prancha, né? Você faz, enrola, mas. Aí eu vou passar a cola aqui. Aí a gente vai visualizar que a boquinha tá aqui. Então, na direção das bochechas, ó, a bochecha tá aqui. Então, nessa direção, aqui no preto, eu vou colocar um coque. Tá, gente? Aí aqui na direção do outro preto. Aqui eu tô, para não soltar, você pode botar um pinguinho de cola, colar aqui. Aí eu vou colocar aqui na direção da bochecha, ó.
do outro lado, o outro coque. E aperta um pouquinho. Então já começa a abelhinha ficar fofa. Né? Quem gosta de coisas fofas? Ó, a Erika Fernandes falou assim: muito obrigada, vou seguir ela também por lá, já sigo vocês todas no Instagram, estou encantada com tudo, vou iniciar nesse mundo mágico DVA. Seja muito bem-vinda, querida. Linda. Ai, que bom. Eu vou pegar o EVA preto aqui, porque eu achei que eu cortei a franjinha e eu acho que não cortei, tá? Sem problemas. Enquanto isso, eu vou ler os comentários. Ó, a Elidimeia falou que esses coques são muito fofos. A Carla Francis Teles falou que adorou o coque. Light, sua linda tá aqui. Boa noite, minha linda. Ela tá fazendo uma caneta muito, muito linda, Light. Que bom que você chegou. Lucinei Domingas, boa noite. Andréia Pereira, boa noite. Li, sua linda, boa noite. Ela está ensinando uma peça muito linda, gente. Quem está chegando agora na live, bora compartilhar, marcar as amigas para participar da live também. É muito importante a participação de vocês, os compartilhamentos de vocês, as marcações, tá bom? Isso nos incentiva, gente, a trazer mais conteúdo para vocês, certo? Muito bem. Obrigada, Ilaís. Já voltei rapidinho, foi rapidinho, né? Foi. E voltei. Demorei muito, não, né? Aí eu vou ligar aqui. Eu vou ligar aqui, eu vou ligar o ferro, porque daqui a pouco eu vou ter que usar o ferro de novo, então já vou ligar o ferro, que é mais fácil. Ok. Porque eu vou só aquecer essa parte aqui, que é a franja, tá? A gente separa as pecinhas e daí na hora elas voam, deve ser uma abelha, né? Por isso. Quem queria ver a pecinha é essa aqui, gente, ó. Olha que linda, olha aí, Laide. Aí, aqui, ó, eu vou colocar aqui no ferro para aquecer, ó, rapidinho. Quando ela começa, ela aquece rapidinho, porque esse EVA, esse preto que eu tô usando aqui, ele pode ser 2 milímetros, ele é 1,5 milímetros. Então, ó, já aqueceu, tá vendo? Aí eu tiro, só tiro e coloco aqui em cima, ó. Não boleio nem nada, ó. Tá vendo? Só certo. Coloco aqui. No rostinho dela. Ó, e aí você acerta. A Luciana Ponce está falando que você ensina muito bem. Ela falou, ela ensina tão bem. Olha, as meninas estão amando. Ai, obrigada. Temos meninas da Itália. Nina está aqui. Tchau, olha Nina, só. Tá linda. Buona notte. Grazie, mille. Grazie, mille. Carla Francis. Obrigada, Carla. Olha só, agora, gente, nós vamos colar isso aqui, tá? Aqui a franjinha, nós vamos colar aqui na cabecinha dela. Aí eu vou centralizar aqui no meio, ó. Aí eu acho que a minha abelhinha, não, eu ia falar que ela ficou meia textuda. Mas foi porque aqueceu bem, tá vendo? O EVA diminuiu um pouquinho o tamanho. Aí eu vou passar, vou segurar aqui no meio. Você centraliza aqui, segura. E aí eu vou abrir essa parte aqui e vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. Não precisa muita cola, porque se você precisar descolar, né? Exatamente. Aí tá certo. Aí aqui, do outro lado, vai passar mais um pouquinho de cola. E aí, Ivone, tá caladinha? O que aconteceu? Ela tá aqui. Tô aqui só observando essas mãozinhas lindas trabalhando. Ah. Tô aqui de olho. Ai, Ivone, você é uma fofa. Tô aqui de olho observando tudo, nos mínimos detalhes. Vou apesar que essa um aí o cabelo vai ter dela. Minha, né?
É, né, Essa aí vai ser minha, mas eu vou fazer uma também para prestigiar o seu trabalho, né? Ivone? Ai, que bom, faz mesmo. Laís, eu Aí estava eu vou. quietinha, você viu, né? Ela veio me cutucar. Vim. Pois é. Aí eu vou aproveitar aqui que o ferro tá quente ainda e vou colocar aqui, ó, o nariz para aquecer. Filha, agora Ah, você eu pode amei esse ligar ali o nariz. ventilador para mim. Então, esse nariz de borboleta, a gente pode fazer ele rosa. Já Ah, pensou? Fica legal, né? fica lindo. Aí ele aqueceu, você tira e vem com. Eu vou fazer aqui na mão mesmo, mas é legal você usar uma esponja, né? Sei. E aí você só faz assim para ele ficar boleado. Pronto. Aqui não precisa muita coisa. Aí aqui eu vou pegar. Eu precisei de você aqui. A Cecília chegou aqui, ela some e aparece. Parece uma mágica. Aí eu vou pegar aqui, gente, ó. Vou colocar o nariz aqui, ó. Ó, a Ana Lúcia Cândia tá falando aqui que já fez peças da Lígia Tricy e elas são muito delicadas. E Tricy é uma ótima professora. Que linda! Ai, Só declaração obrigada. de amor. Como que esse aqui Várias declarações de amor, você cola? tá vendo, né? Obrigada, obrigada, meninas. Não, isso. Eu tô meio perdida aqui nessa mudança que eu fiz, mas vai dar certo. Olha, eu vou colocar o nariz aqui, ó, no meio das bochechas, tá vendo, gente? Sim, gente, No estou meio das respondendo para bochechas. vocês. Mas aí, como eu vou fazer isso? Eu vou colocar um pouquinho de cola aqui, num pedacinho de EVA. Aí eu vou vir com um palitinho de dente, né? Vou passar a cola aqui no EVA. Por quê? Porque é uma peça pequena e é preto. Se a manchar fica feio, né? De cola. Aí eu venho e colo Sim. aqui, ó. O artesanato, qualquer artesanato, ele é bonito, mas ele precisa ter capricho, Sim. né? Então, peça mancha, com mancha de cola fica muito feio. Aí eu venho aqui, ó, com palitinho. E aí eu venho e colo aqui. Pronto, colei o narizinho. Cecília, vamos aqui, ó. Viu só, gente? Oh, meu Deus! Linda, tá Então muito tá linda pronta aqui a demais. cabeça e o, ó. Tá vendo Ai, que aqui, coisa gente? mais meiga. Coisa fofa, né? Aí eu vou usar aqui aquele pedaço do EVA marrom para fazer o vaso. Aí, aqui nessa hora, você pode colar com cola de contato, com cola quente, com cola instantânea. A cola de contato é bom quando você vai precisar deixar a peça exposta para ter um acabamento bem legal, né? Ah, mas aqui nessa hora aqui, você pode usar qualquer cola, porque ela não vai aparecer, tá vendo? Aqui tem um musgo. Então não vai aparecer. Eu vou colar com cola quente para andar mais rápido, tá, gente? Vocês não ficarem aí sofrendo. Embora tá gostoso, não tá, Laís? Não tá, Ivone? Uma delícia. Eu fiz até uma pipoca para acompanhar É, aqui né? você. Tá uma Ai, a delícia. minha mãe. Acho que eu nunca mais vou comer uma pipoca tão cedo. A minha mãe fazia uma pipoca tão gostosa. Todas as minhas amigas que vinham aqui queria que ela fizesse Queria a pipoca. pipoca dela, né? Sabe o que Era que é aqui em casa? macia. Aqui em casa é meu Oi? cuscuz. Não É sei quem vem cuscuz? aqui, Ah, minha filha é louca por cuscuz. Vizinho? tá uma delícia Ó, a eu. live, viu, Lígia? Pode ficar Tá, que tranquilo. bom. Ó, aí você vai escolher aqui, porque como você lixou bem, né? Esse sombreado ficou bem manchado, mas
Vamos fazer assim, vocês fazem bem direitinho, tá, gente? Não faz o com pincel carregado de água, igual eu fiz aqui, não. Aí vocês vão escolher um lado aqui, que é o lado, qualquer lado, para começar, né? Então, eu vou cortar assim, na diagonal, ó. Cortei. Aí eu vou passar uma colinha aqui. Vou colar aqui, ó. Bem aqui, tipo, para tampar isso aqui. Só que eu não vou puxar o EVA. Por quê? Porque eu quero que isso aqui fique meio aberto mesmo, como se fosse um vaso. Entendeu? Tá conseguindo entender, gente? Tá, a parte de cima, né? Dá para entender. Muito bem explicado. Então, é porque aqui eu poderia puxar bem, fazer bem apertadinho, tá? Mas não é isso que eu quero. Eu quero normal. É, não precisa puxar o EVA, nada. É para ter uma impressão mesmo que é um vasinho de planta, ó. Ó, muito bem explicado. Aqui vai ter essa impressão. Aí, no molde de vocês, eu coloquei mais ou menos o mesmo tamanho, porque essa tira aqui, não tem como a gente falar especificamente o mesmo tamanho. Por quê? Porque vai depender do tanto que você vai cortar sua bola. Mas aí, quando chegar aqui que sobrou, ó, aí você só corta o excesso, né? Pronto. Aqui eu vou cortar e vou colar o final. Aí eu passo cola aqui e colo. Não tem problema aqui ficar feio, não. Porque nós vamos colocar o musgo agora. Todo mundo sabe aqui o que é musgo, né? Aquele um matinho, não sei, vendendo em floricultura. Sabe, isso aqui? Isso aqui é musgo. Matinho aí eu seco, vou... né? Isso, matinho seco. Mas se você não tiver, você pode pegar o EVA verde, corta bem fininho, né? E aí cola aqui em cima, como se fosse um matinho. Porque é porque ela tá num vasinho de planta mesmo, né? Aí eu vou passar a cola aqui na emenda e já vem aqui com Olívia, musgo. a Erika tá aqui perguntando, pedindo para tirar uma dúvida, caso ela vá fazer em cores candy, esse preto substituiria por qual cor? Se Por for um preto ou marrom. marrom escuro, vai combinar com as cores claras? Um marrom. Você pode colocar. Sabe qual? O cerâmica claro, ou então esse aqui, ó. O siena. Ai, que lindo! É tipo um caramelo, né? Isso, é. Até se você. Aqui na caneta, olha, eu fiz o preto com amarelo, tá vendo? E aí eu pontilhei de branco, tá vendo que fez uns pontilhadozinhos? Acho que dá pra ver de branco. Então você pode fazer o quê? Pode sombrear com siena e amarelo, ou então pode sombrear com dois tons de amarelo e pontilhar com siena. Nossa, fica lindo. Fica lindo, né? Até se for uma borboleta também, mas a borboleta não é abelha, né? Aí não precisa. Aí não Aí precisa você já de. vai inventar outra coisa. Então aí eu vou passar cola quente aqui, ó, onde tá essa coisa aqui. Vou passar cola quente. Aí eu vou colocando os musgos, não vou botar muito, né? Mas vou colocar aqui, porque vai dar a impressão de que ela tá sentada em cima do vasinho. Tá dando para achar que. Acho que é isso, gente. Tá, né? Ou não? Só depois que fica pronta a peça. Tá um charme esse musgo. Eu gosto muito de musgo. Eu uso bastante musgo. A, Eu também gosto. aqueles. É, tem um outro que é bom para usar quando é de passarinho também, quando faz pecinha com coisa de passarinho, né? Sim, é um que parece uma palha, né? Não, aquele é um outro ainda. Chama cana de macaco aqui na minha região. Mas não tem nada a ver com nada disso. Mas o nome é assim, interior, né? Pronto. Aí você imagina que o macaco chupou a cana, cuspiu e ficou aquele bagaço.
acho que é isso, né? Eu acho que é o macaco chupou a cana. É isso mesmo. É bem isso, Ivone. Acho que eu, ó, aí se você viu que você achou que ah, eu coloquei muito, ficou muito carregado, aí você vem e dá uma acertadinha aqui, tá vendo? Sim. Laninha, beijo, Lana. Pronto. Beijo, Laninha. Ó, a Elidimeia falou, ela falou o seguinte: meninas, obrigada pela generosidade em nos proporcionar uma aula tão maravilhosa. Compartilhar o dom, eu acredito que ela quis dizer aqui, e a experiência que cada uma de vocês tem. Parabéns. Muito ai, obrigada, Laninha. É. A Elidimeia é uma fofa. Ai, ela muito é gatona, né? Olha a foto dela de perfil, que linda. É. Que linda. A Carla obrigada, falou que chama querida. Barba de Velho. Esse que você tá falando, Tris. Oi? Não, barba de Velho, eu acho que é esse que ela tá usando. Não, é a Barba de Velho? É... Não, não, é a cana de... cabelo de anjo. Não sei. Abra ali, Cecília. Vou pegar aqui e vou mostrar para vocês. É um mato que tem aí no... Vê se acha. A parte de baixo. Ó, gente, agora de novo aqui, nós vamos fazer uma pintura melhor, né? Porque eu não achei o lencinho umedecido aqui, Cecília, por isso que fez uma caca na outra parte ali. Eu vou pegar aqui o rosa chá, aí eu cortei o molde, já vai estar lá o molde, vocês vão cortar esse círculo e depois cortar o outro círculo que tá aqui dentro, tá? Que isso vai ser a saia dela. Aí eu vou fazer um sombreado aqui rapidinho, sujei ali... Vou passar aqui. É, esse mesmo. Aí, gente, é esse aqui. É cabelo de não sei quem. É esse mesmo que eu tô falando. Eu tenho dele. Ele então, é tipo... Deixa ele parece uma palha, só que ele é verde. É um só que, então, aí dá pra usar de casinha de passarinho também. Dá! Peraí. Aí eu vou sombrear aqui, ó. Vou passar o pincel. É barba de velho mesmo o nome. É barba de velho? É, aqui é barba de velho. Ah. Barba de velho, cabelo de anjo. Vamos parar por aí. É, cana de macaco. Ai, meu Deus. Olha, eu não sei se a minha amiga é... A Jace. Ela tá aqui na live. Eu não sei se ela tá na live. Mas ela sabe dizer, porque ela vai na... Onde o pai dela mora, é num sítio, e lá tem bastante, ela traz para mim. Sério? Ah, não, sério. Ela vai ter que mandar para uns para São Paulo aqui. Pois é, lá tem de monte. Aí ela, eu falei, ah, não, esses negócios já tá bom, para mim são um pouquinho. Aí é porque ela disse, tem alguma coisa a ver com o macaco, porque ela fala que acha que o macaco pega e coloca lá. Não sei, tá vendo? Talvez é seja para os filhotes, né? Mas eu acho muito pouco, muito pequeno para os macacos usar, né? Não sei. É, realmente, tem macaco de todo jeito. Ó, a Carla tá falando que no Paraná chama assim, cada lugar é um nome. É, eu acho que sim, mas aqui na minha região tem alguma coisa a ver com macaco, gente. Eu vou alfombrear aqui essa pecinha. A Cecília tá rindo aqui, tá? E aqui de novo, ó. Quantos anos tem a Cecília, Lígia? A Cecília tem 15 anos. É uma moça já? É, uma moça já, é uma moça... Muito linda, menina, não é porque é minha filha, não. Mas quem conhece pessoalmente, não linda de aparência, porque isso ela não conseguiu. Né? Como assim? Como eu assim, menina? Não, aqui em casa é uma confusão. Porque todo mundo fala assim, ai, seu filho é bonito. Eu falo, ai, gente, para de mentir. Não, ai, que é isso? Meu Deus, Lígia. Meus filhos são ótimos, mas lindo? É. Aí eu brinco com eles, né? Falo, bonito não, eles podem ser bons de coração, mas bonito não é não. Sério, é porque eu falo para eles, sabe por quê, Laís? Porque quem tem pai bonito e mãe bonita, é difícil ser feio. É difícil ser bonito, né? Os filhos nascem feios. Então, mas, eu falo para eles, não tem que ser bonito, porque eu e seu pai somos lindos. Modéstia você nenhuma não aqui, genética, né? Então, foi, Lígia?
Oi? Ficou com a boniteza toda para você, não passou para os filhos, foi, não? Ficou comigo e com meu marido. Aí ele fica feio. E se você ver a Cecília, ela é a cópia do meu marido. Pega o lencinho para mim. Idêntica, sabe assim? Você parece até que é a mesma pessoa. Geralmente parece com o pai, né? Geralmente. É, mas ela parece muito mesmo. Não é o caso da Tainá, né, Vone? Que é a sua cara. Eu acho que a Tainá é a sua cara. É. Eu acho ela bem misturadinha. Tanto ela como o Theo, a gente fez uma misturinha boa de genética. Sim. Mas a Tainá se lembra muito de você. Pode falar, Lígia. Agora aqui, nós vamos usar o ferro de novo, tá? Porque tá dando para ver aí, o ferro tá atrasado aqui para mim, não tô conseguindo ver ainda. Tá dando para ver o ferro? Tá dando para ver o ferro, sim. Pode ficar tranquilo. Isso. Ele tem então um delay. Então eu vou pegar aqui, ó. Eu vou encostar aqui só a pontinha da saia aqui no ferro, um pedacinho, e vou dar um beliscão no EVA, ó. Viu? Para lá e para cá. Certo. Ó, viu? Aí eu vou aqui de novo. Então você vai, se você fizer um beliscão perto, se você fizer um beliscão perto, vai ficar bem franzidinho. Se você fizer mais largo, né, os franzidos vai ficar mais largo. Então vai depender, certo, do jeito que você quer. Então é só isso aqui, ó. Vou beliscar e vou beliscar. E beliscando e modelando a sainha. Tá vendo? Certo. Você só tem cuidado de não colocar no ferro aquela parte que você beliscou, porque senão vai desmanchar. Chega aqui no final, você dá uma dobradinha assim, encosta aqui. Aqui é mais fácil do que na misteira. Quem tem chapinha também dá pra fazer, né? Sim, sim. É. Aí eu vou fazer na outra aqui, ó. Eu achei uma rosinha pequenininha agora, Lígia. Dessas mini. Rosinha. Aí dá pra fazer essas barradinhas das sainhas, ah, né? Ah, sim, é. Uhum. Elas são pequenininhas. É. Tatá voltou. Tatá voltou, Tatá. Oba. Sua linda. E aí, meninas, vocês estão gostando da live? Cadê os corações? Não vi um coração aqui. Será que alguém está gostando? Está dizendo assim, ó, estou amando muito a live, muito divertida. Como é bom. Ai, que delícia, estou vendo os corações subindo ali, ó. A gente é assim, Claudiene. Tem que ser leve, tem que ser divertido. Eu estou tanto tempo sem fazer live, que eu estou meio destreinada, ó. Imagina pronto. Se tivesse treinada, né? Olha que coisa linda. Ah. Né? Eu vou desligar aqui o ferro para ele não botar fogo no mundo. Você sabe que outro dia eu dormi e deixei a cola quente ligada? Linda, sua linda. Beijão. Tô comendo pipoca. Quieta, Lita. Eu sei que você gosta de pipoca. Hã? A Laís disse que não quer não, porque eu temperei com sazão. Ela colocou sazão, não quero mais não. Gosta ou a pipoca só com sal ou a pipoca de caramelo? Ah, eu me acabo na pipoca de caramelo, gente. É pecado. Meninas, vocês viram o meu suporte fofo? Nossa, tô muito fofo. É uma muito fofura lindo. Esse suporte, né, gente? Eu que ganhei lá da Cogumelo. É muito amei lindo. Esse suporte. Chique no último. Agora aqui, ó, eu vou passar uma colinha, um pouquinho, porque eu quero meio que colocar essa saia aqui, tá vendo? Ela vai gente, ficar aqui, ó. A pistola da cara explodiu, a pistola de cola quente. Eu sempre escuto falar que é perigoso a pistola de cola quente explodir, mas nunca aconteceu comigo. Olha, você sabe que... Ó, gente, aí nós vamos colar a saia aqui em cima do musgo, mas deixando um pouquinho levantado, ó. Tá vendo? Tá. Pra poder
aparecer, né? Ó, o corpinho e Claudinei, aparecer o vou rosto. Chegar aí para você, hein? Vou mandar para você, gente. Você sabe, Ivone, que quando eu dava aulas, presencial, né, com as crianças, uma vez estourou uma pistola com a criança, nossa, acredita? Nossa, ainda bem que eu estava junto com ele. E era uma daquelas pretinhas. Ah, então, são essas que explodem, gente. Elas não aguentam a quentura e elas estouram. Isso, aqui eu colei com cola quente, gente, por conta do musgo, viu? Agora aqui, ó, eu vou colocar umas gotinhas de cola instantânea para não sujar. Então, a melhor. Aí eles pararam de comprar esse tipo É a Ramos e Brito, assim, que eu super recomendo. É essa aqui, ó. Essa aqui essa é linda mesmo. E é ótima. Eu tenho uma azul. E É, né? as importadas também são boas. Eu tenho uma muito antiga, que é essa É tipo uma zebrinha, só que ela é rosa. E eu já esqueci, assim, ela ligada, fui embora, tipo, fechei o ateliê. Eu Voltei no dia esqueci seguinte, essa rosinha sempre, gente. também, essa Ramos e E Brito. nunca explodiu, gente. É a minha também, foi essa que eu esqueci. Dessa que eu esqueci, tá? E graças a Deus que Thalita, ela não meu explodiu. amor, fica com a gente que vai passar tudo isso aí que você está sentindo. Em Isso nome de mesmo. Jesus, minha linda. Ô, Fica aqui Thalita, comigo. você tá ruim? Você tá coisada? O que aconteceu? Ansiedade Tá ruim, Ivone. coisada? Assim. Sei como é. Ela vai ficar Sei bem. bem, porque assim, ela é muito especial. E a gente está mandando muita energia positiva para Ela você, falou Tata. que tá meio. Ai, Thalita, não é fácil mesmo, mas se Deus quiser, você vai se recuperar e vai ficar bem. Eu tive bastante crise de pânico logo quando a minha mãe. Na semana, não tem? Sim. Ah, é muito difícil. Muito difícil mesmo. Aí, gente, ó. Fica assim, tipo, né? Aí agora é para dizer que já tá pronta a abelhinha praticamente, né, ó. Que linda. Ai, tá muito fofa. Ô, Cecília. Ela já saiu Disse, a daqui. gente ri para disfarçar, né? Muitas vezes a gente está chateadinha e a Thalita está aqui, está falando para você que ela está coisada. Ela tá Aqui não é coisada. É, às vezes a gente fica coisada mesmo. Eu sei como é isso. Aí eu vou pegar o pincel aqui rapidinho de novo. Vou colocar um pouco de tinta marrom aqui, ó. E aí eu venho aqui na pontinha. Vou fazer um degradê aqui para passar aqui, ó, no vasinho de planta, tá, gente? Ó. Núbia! Núbia chegou! Ó, oh, Núbia, que Oi, amore! legal! Ah, eu tava bem sentindo falta da Núbia aqui. Que bom que ela chegou agora. Aí, só para fazer um sombreado aqui, tá, gente? Pronto. Não é mais nada que isso. Aí, aqui, eu acho que eu vou colocar, sabe, gente? Uma outra franja. O que vocês acham? Que ela ficou muito textuda? Não, né? Não, eu não tô achando, não. Não, né? Tá Então, vou muito deixar assim fofo. mesmo. Aí eu vou usar um pouquinho da tinta caramelo. É, caramelo não, siena. Siena natural. Um pouquinho mesmo aqui, só para ela não ficar com essa cara pálida, né? Para dar um sombreamento, né? Isso. Eu vou sombrear um pouquinho, mas quem quiser pode fazer com giz pastel, tá? Com lápis. Aquarela, a Ivone trabalha com lápis. Você molha o lápis, né, na água, Ivone, ou passa ele seco mesmo?
Ivone? Ivone, acho que... Olha, eu vou fazer um sombreado aqui próximo do cabelo, ó. Acho que ela não ouviu. É... Ó. Acho que ela deu uma saidinha, ó. É. Eu costumo usar o giz pastel seco, você viu, né, Lígia? Eu vi. Uhum. Aprendi a usar o giz pastel seco, tô amando. Parece uma aquarela, só que é giz pastel. Você sabe, Laís, quando eu comecei a fazer artesanato, eu vi a bonequinha, essa bonequinha que eu vi, que a moça pediu, né, para eu procurar um molde para ela, e acabei que eu vi essa boneca. Uhum. Então, eu aprendi vendo as peças prontas, porque tem muito tempo que você trabalha com artesanato, com EVA também? Tem, né? Uhum. Na minha época, não tinha tantas aulas disponíveis, tantos moldes disponíveis como hoje, né? Na época dos blogs era assim, um passo a passo fotografado, mas muito, muito superficial, né? Era difícil alguém ensinar. E um molde, gente, um molde era uma coisa... Às vezes você achava algum molde... Uma peça, um pedaço faltava outro, né? Você tinha que tentar entender o que era aquilo. Você tentava imprimir e não dava, ficava pequeno demais. Era muito difícil. Por esse negócio de molde pequeno, viu? Você imprimir aquele molde não servia para nada. Era mesmo, mas... Eu tô rindo aí nessa... Essas meninas têm bola de cristal, gente. Só pode ser. A Thalita tá falando, perguntou, cadê eu? E que eu tô comendo uma escondida. Aí vem a Ana Paula falando que eu fui pegar mais. Como é que você sabe, Ana Paula, que eu levantei pra mais pegar pipoca, mais? Né? Pipoca é Paula ainda. Tô sombreando aqui em volta do nariz também, tá, gente? Aí vou aproveitar e vou fazer um risquinho aqui, ó, já pra meio que marcar o olhinho dela. Viu? Muito escondidinha. E aí aqui eu vou descer aqui o pincel em pé e já sombrear aqui a boquinha. É assim. Ô, Vônia, ali já estava perguntando como que você faz com lápis aquarela, se você trabalha com ele molhado, como que é? Ah, eu trabalho com ele... Ah, depende do que eu quero. Às vezes seco, às vezes molhado. Mas é legal trabalhar com ele seco. Umedecido? Seco. A girafinha... Quando eu fiz a girafinha na quarta-feira eu passada, pela aí, eu molhei um pouquinho a ponta do marrom para ele ficar um pouquinho mais forte. Tá bom. Então, Laís, como eu estava falando, né? Então, imagina, se a gente não tinha como conseguir... conseguir os moldes, veja lá a aula, né? Então, era muito difícil. Muito difícil mesmo. Aí, o que que acontecia? Você tinha que criar, tentar, né? Aprender. Só que eu fazia, mas eu não fazia... eu não fazia pintura. Porque eu tinha... Ai, quem era eu para fazer pintura? Meu Deus. Achava aquilo ali uma coisa do outro mundo. A pintura aí, veio depois também, né, Lígia? Foi bem depois. Eu fiz uns cursos, aí eu comecei a comprar cursos, e depois fiz o curso presencial, com algumas artesãs da época, né? Uhum. Aí eu lembro uma vez que eu fui fazer um curso com artesã, com a Amanda. Uhum. E eu, ela, na época, não sei se você lembra que as bonequinhas tinham os dedinhos e fazia as unhas nela, né? Sim, sim. Ah, eu era louca para fazer aquela unha, meu Deus, como que fazia aquela unha? Aí eu fui fazer o curso com a Amanda Pim, lá em Taipava. Sim. Uma amiga, Cláudia Martins, ela convidou a Amanda e ela foi fazer. Aí daqui em Taipava é mais de 500 quilômetros. E eu fui lá fazer esse curso. Eu conheço a Cláudia Martins, a do cabelinho vermelho, não é? Isso, ela... Então, ela é uma linda! Ela é minha amiga. Ela fez curso comigo. Ah, então. Quer dizer, como aluna, né? Eu também era aluna, ela também. Nossa, foi na minha viagem que eu conheci ela, para Espírito Santo.
É, de Itaipava. Aí eu fui, fiquei na casa dela lá, e aí eu fiz o curso, aí cheguei lá, a Amanda falou assim: não, você vai aprender a usar o pincel. Aí ela falou: você é capaz, você consegue. Ainda Sim. tem muito que aprender, mas eu já, sabe, me ajudou bastante isso. Olha, eu vou usar um palitinho de dente, eu vou furar aqui. E aí eu Certo. vou cortar aqui. Aí eu vou pegar aqui um pedacinho Esse pedacinho aqui, gente, eu acho que eu não coloquei no molde. Mas é um pedacinho bem fininho aqui do EVA preto. Só pra gente fazer um pescocinho aqui no. Aqui no palito, tá? Ok. Um pedacinho de EVA preto, bem fininho. E aí você vai só fazer um pescocinho aqui. Na abelhinha. Nessa hora aqui, se você quiser usar o palito de dente também, para não. Eu amo palito de dente nas peças pequenas, assim, eu acho super prático. É. Aí aqui eu vou cortar. E fiz o pescocinho, tá vendo? E aí eu vou furar aqui tá a boquinha, ó. Eu vou furar aqui. Encostado no preto. Certo. Aí furei. Tá vendo, Laís, a Nubia aí, né? Você tá vendo? Eu não. Nubia tá dizendo que aprendeu a pedir comigo. Olha que absurdo. Agora, Eu olha, não posso nem te Nubia. defender, porque quem tá pedindo a peça, né? Ó, você sabe que a Núbia, semana passada, ela tava pegando no pé da Laís. Agora parece que é da Ivone, né? É, não. Não, verdade. a Laís, ela não tá pedindo ao vivo porque ela pediu em off, Gente, cadê entendeu? o Vocês não laço? estão entendendo. Olha, a Lígia vai me dar Eu uma pedi peça, não preciso pedacinho. nem Ai, tá pedir. vendo? Olha, ai, meu Deus, uma peça minha para Laís Braz, você acha mais cedo ou mais tarde a Laís ia confessar. que é isso? Ia se manifestar, né? Confessou, gente, confessou. Depois eu que fico com a fama. Vocês estão vendo, né? Eu quero alguém para me defender, por gentileza. Eu tô quase indo ir lá para o Espírito Santo, lá É atrás mesmo. da Trice, para pegar essas peças aí, e porque ela tava fazendo até um bazar, né, Trice? Fiz um bazar mesmo. Ela fez um Olha bazar. só, eu Pode cortei aqui o falar. molde. Eu cortei o molde aqui do lacinho e esse EVA, ele é de 3 milímetros. Eu quis fazer de 3 milímetros, mas se você quiser fazer, pode ser de 2, de 1,5. Aí eu vou pôr aqui para aquecer um pouquinho. Ok. Tá? Esse daqui demora um pouquinho mais para aquecer. Aí eu pedi a Cecília até para ligar o ventilador aqui, porque aqui eu acho que tá uns 28, 30, 30 graus. Tá, não? Nossa, aqui tá frio. Aqui é muito quente. Ó, aí aqueceu, eu vou pegar aqui, ó, segurar e vou só juntar aqui. Esperar esfriar. Segura um pouquinho para esfriar. Tá? Muita fofura. Se você quiser ter Fofura, fofura sombreado. essa mão dela. Olha que mãozinha mais fofa fazendo as coisas, gente. Que delicadeza. É. Aí aqui eu vou pegar aqui, ó, uma tirinha bem fininha do EVA rosa, né? Vou segurar aqui. Aí eu faço assim, eu junto aqui, ó. Vou passar uma colinha aqui, a cola quente mesmo, não tem problema. Aí eu vou segurar aqui e vou, ó, dar Torcidinha. uma torcidinha. Que aí ele cola rapidinho, fica bem coladinho. Aí ficou lá assim. Tá, gente? Aqui, eu na hora que eu encoisei, deu uma entortadinha. Ui! Liga não, viu, Laís? Que eu sou meio assim nas lives. As meninas que me acompanham Ah, conhecem. Aí tá aqui, ó. fica Ela não, a tranquilo. Cecília tá aqui. Ah, ela não tinha começado a gritar. Porque é assim, cada grito. Aí nós vamos pegar um arame.
Estão indo muito rápido? Não, né, gente? Tá bom, né? Ou tô muito lerda? Vocês falam aí. Aí eu vou pegar o arame e vou pegar um pincel aqui. E vou dar uma voltinha aqui, ó. Vou deixar segurar uma ponta aí. Uma, duas, três. Tirei. Certo. Aí fiz uma anteninha. Amei esse aramezinho dourado aí. É, esse... Mas você pode usar arame floral, ou então você pode arame recozido. É aquele que enferruja. Uhum. Certo. Você pode usar e encapar com EVA, né? Um, sim, dois, três. Aí aqui vai do gosto do tamanho da sua antena. Se a sua abelha tem uma antenona, vai grande. Se ela tem uma anteninha, vai pequena. Aí eu vou pegar um palitinho de dente de novo. Palito de dente aqui é o que a gente usa, né? Aí eu vou furar aqui, ó. Aqui e aqui. Tá? A Núbia está perguntando como que chama esse arame. Esse arame é arame floral, né? Que eu aqui pelo menos conheço, mas sem capar. Arame floral sem capar. Esse aqui é sem capar. Aí certo. Eu vou passar um pouquinho da cola e vou enfiar aqui dentro do buraco que eu furei. Certo. E a Erika Artes está perguntando qual a temperatura do ferro, por gentileza. Eu uso na temperatura máxima. Agora, depende do porque eu usei EVA 3 milímetros, né? Sim. Então, depende do seu EVA. Se o seu EVA ele é 1,5, 2, então tem que ser um pouco menos. Menos, porque senão você... Temperatura E bem rapidinho. E não deixa muito tempo também, não. Tá? Aí a gente... Eu tô passando a cola quente aqui, por quê, gente? Porque a gente vai enfiar o palito dentro do isopor. E a gente sabe que isopor só dá bom, né? Cola quente aqui. Isso. Porque senão, cola instantânea, ele judia do isopor e aí já era. Aqui eu ainda não colei a cabecinha, só tá encaixado, tá? Por isso que ela tá mexendo assim. Aí aqui a gente acha que tá pouco os frufru aqui, né? Porque o que fica bonito é isso. Aí a gente pega uma bolinha, duas bolinhas. Pode ser qualquer uma florzinha, qualquer aplique que você tiver aí, né? Não se prendam a isso, gente. Eu fiz uma lista de material, mas vocês usem o que vocês tiverem aí acessível. O que não dá para substituir aqui é o EVA e a bola de isopor. Mas no mais, né? Você consegue. Então, eu coloquei as bolinhas dentro do arame e vou passar a cola quente aqui no arame, ó. E aí eu vou subir a bolinha. Viu? Então, eu passo a cola quente no arame e subo a bolinha e aí ela fica presa aqui. Certo. Aí aqui, se sobrou algum excesso de arame ou de cola, você corta para não ficar feio. Aí aqui a gente não acha que tá pouco ainda, a gente vai colocar o laço, né? Eu vou passar aqui a cola quente aqui mesmo. Opa, cuidado para não sujar. E vou colar aqui no arame e na cabeça da boneca, ó. Certo. E aqui também, vou passar um pouquinho do arame, um pouquinho aqui. E vou colar aqui. Quanto mais frufru, melhor, disse a Carla Francis. É mesmo. Aqui tá um fio de cola quente. Pronto. Ai, tá muito lindo esses lacinhos, gente. Ai, que abelhinha mais fofurenta. Eu vou fazer. Ai, que abelha mais linda. Tá muito linda. Ah, qual outra? É, você sempre dessa. A Cecília tá falando que gosta mais da segunda peça do que da original. Ela é sempre assim. Aí eu vou tirar um pouco aqui, porque ainda vou furar aqui, tá, Laís? Então, por isso que eu já não colo aqui. Aí eu pego aqui uma caneta sem a bombinha aqui, né? Sim. Então, eu vou furar aqui
ó, tá encapado direitinho e eu faço isso. Por que que eu gosto de furar aqui, assim? Porque aqui eu... Aí depois eu colo esse EVA aqui pra dentro, ó, aí fica um acabamento bom, tá? Aí aqui, ó, eu ponho a caneta e faço assim, ó, pra largar um pouquinho o buraco. Por quê? Sim. Porque aqui eu quero usar uma mangueirinha. Essas mangueiras de nível. Chama mangueira Sim. de nível isso aqui. Você compra em casa de construção. Aí eu vou... Aí, ó, já vi que ela entra. Certo. Entendeu? Aí eu vou passar cola quente aqui dentro do buraco, ó. Aí eu vou vir com a mangueira e vou colocar aqui dentro. Certo. Viu? Aí eu venho com a tesoura e corto. E corto. Aí aqui, ó, você pode usar lápis, você pode usar caneta. Sim. Né? Pode trocar, né? Acabou a tinta, troca. Isso. É, então, eu gosto de usar assim. Pronto, aqui. Aí agora nós vamos passar para a caneta e depois pintar o olho da boneca, tá bom? Ok. Aí aqui, ó, vai estar o molde lá da caneta, de como encapar a caneta. Eu vou pegar aqui a caneta, com a tampa ainda. Esse EVA que eu vou usar aqui, para encapar a caneta, você pode usar um EVA de 1,5 mm, 2 mm, né? É. Pode usar tecido. Eu gosto de usar EVA para valorizar o EVA. Mas esse aqui que eu estou usando é o Foa Miran. Ele é bem mais Sim. fino. Sim. Ele é menos de 1 mm. Então, ele deixa um acabamento melhor aqui na. 0,7 milímetros, né? Se eu não me engano. E se eu não me engano, é isso mesmo. Aí eu vou passar aqui a cola. E vou colocar aqui, ó. A caneta tem que ficar tampada e você coloca para você ter uma noção até onde você quer que encapa a sua caneta, tá? Ok. Aí aqui você tira, ó, sobrou esse pedaço e esse. E aí eu vou passar uma cola aqui para segurar bem e vou enrolar. Tá? Aí Ok. aqui. Eu enrolo. Tá vendo como fica um acabamento bem legal mesmo? Então, aqui o Foa Miran aqui é ótimo. Porque Ah, ele é. é fininho, Não então ele fica fica grosso? parecendo. Não fica tão aquele grosso, né? É. Ah, Gostei da tá? dica. É bem legal isso aqui. Aí, encapei aqui. Aí eu vou quebrar aqui a tampinha. Tá? Quebrei, ó. Aí eu vou pegar aqui um pedacinho do EVA, vai estar lá também, mas você, qualquer pedacinho de EVA, você vai pegar ele aqui, ó. Deixa eu tirar isso aqui. Vocês também acabam com as tesouras assim, gente? Corta Sim. arame, corta isso, corta aquilo. Com A pobreza. certeza. Aí. Eu vou cortar essa ponta aqui. Ó, a Núbia tá falando aqui, aproveitando para dizer, eu amo teu trabalho, viu, sua linda? Ó. Pra mim? É, declaração de Ai, amor. obrigada, Núbia. Ó, vou colar com cola quente aqui, porque é a caneta. Esse bocal eu acho melhor aqui, tá? Ok. Obrigada, Núbia. Aí eu vou colar aqui também, ó. Aqui nas laterais. A cola tá quentinha. Aí vai. Aqui ficou bom. Aí vai ficar assim, tá vendo, gente? Certo. Aqui eu vou passar uma cola. Aqui a cola tá bem quente e eu tô só sujando, viu, gente? Então, cuidado com cola quente aqui para não ficar grosseiro, não Vou ficar aquele exagerar, né? acabamento feio. É. Mas você pode colar com, por exemplo, com até 6.000.
tá? Sim. É bom, dá para colar. Com a T6 mil, fica ótimo. Aí eu vou cortar aqui. Vou cortar essa parte aqui, ó, do bocal em cima. Tá? E aqui eu vou passar uma cola, ó. Passa a cola quente aqui tudo. A cola tá quente. Então eu venho junto aqui e vou torcer de novo. Tá? Ok. Eu vou passar uma cola aqui. Isso aqui pode passar... eu uso, geralmente quando eu tô fazendo aqui, eu uso a cola instantânea. Mas eu tô fazendo aqui pra... Ó. Pra ficar tipo essa pontinha aqui. Vai ficar uma pontinha. Essa aqui ficou uma ponta muito exagerada, mas ficou bom. Aí, depois que nós fizemos isso, nós... Tá ficando chata a aula, gente? Tão silêncio, não, né? Tá todo mundo aqui falando que vai fazer. Tem hora que... É porque eu não tô lendo os comentários, aí parece que ninguém tá gostando. Não, tá todo mundo aqui, ó. Lúbia perguntou quem vai fazer, aí um monte de gente respondeu, eu vou. E o pessoal tá falando mil corações pra você, sua linda. Ai, obrigada. O pessoal tá amando a live. Que obrigada. Você é uma fofura. É muita fofura envolvida. Amo. Quero pra mim. Que linda. Ai, obrigada, meninas. Vocês são umas fofas. As meninas que me acompanham lá na minha página, acho que estão com saudade de mim. Eu sou bem bagunceira, assim, sabe? Literalmente, pra conversar e nem tudo mesmo, né? Aí aqui nós vamos fazer aquela pintura de novo. Com a tinta preta, sem fazer aquele borrão que eu fiz, né? Ali. Sim. Então, aqui, ó, tá bem pouquinha tinta. E aí, eu vou fazer aqui, ó. Ah, é um charme. Esses detalhes. Aí, você vai fazer isso aqui. Aí. A Cintia já tá fazendo a dela, olha. Que coisa legal. Quem tá fazendo? Cintia Martins. Cintia Martins. Ai, que legal. E a Cintia tá Moraes, boa noite, querida. Aí, olha. Nós vamos fazer tudo isso aqui, toda a caneta assim, tá, gente? Ó, a Ana Nájila falou que ela não tá comentando porque está muito concentrada. Está apaixonada. Ah, parabéns. É mesmo? Que bom. Olha, aí nós vamos pintar toda a caneta assim. Toda. Eu fiz uma outra aqui com a pintura mais larga. Certo. Tá aqui. Aí depois que você pintou, que secou, eu fiz porque a gente precisa que fique seco para fazer o outro detalhe, tá? Por isso que eu adiantei. Então, entendeu aqui, né? Nós vamos pintar de preto. Aí agora eu vou vir com amarelo. Esse amarelo que eu tô usando é o amarelo... É o amarelo ouro. Certo. Ou pode ser o amarelo canário também. E aí é acrílica também, ó. Aí eu vou fazer aqui ao contrário, aqui, ó. Para destacar um pouco mais do amarelo, porque esse amarelinho do EVA, ele é bem candicolo, né? Sim. Ah, então aqui, se você tá fazendo a sua abelhinha bem candicolo, você pode usar aqui amarelo, acho que eu vou fazer uma depois. O amarelo com siena, ou então com cerâmica claro, fica bem legal. Muito acho que fica lindo. Bonito mesmo. Fica. Eu vou fazer e vou ver se fica legal. Com siena fica legal, eu acho que fica mesmo. Eu também acho que fica. Eu acho que eu já fiz alguma coisa assim, que eu usei o siena, abelhinha. Agora eu não lembro. Tem uma cabeça aqui de boneca? Cadê? Era uma que eu tinha feito, uma eu comecei a fazer.
uma abelha, borboleta, sei lá o que que era. É rosa. Você sabe, eu hoje até postei no meus stories um balde de peça. Você começa a fazer e aí, pelo amor de Deus. Você também faz isso? Você faz, Ivone, Laís? Você faz, meninas? Corta e depois não termina e fica lá aquele balde, uma cabeça, um corpo. Ixi, tenho caixas e caixas de projetos inacabados. Né? Isso. Mas quem nunca, tenho, né, não faz isso? Algum. É muita coisa. Aí, gente, ó, aí eu fiz aqui. Olha como ficou. Não deu, não dá um destaque mais, assim, fica mais um tchan, né? Com certeza. Aí na tampinha também eu já encapei aqui a tampinha. Aqui, né, naquela também já tinha encapado, né? Mostrei como encapar. E aí aqui, ó. Oi. Aí aqui, ó, eu vou fazer o sombreado também na tampinha, tá? Aí aqui tá também. Bom. Ana Macedo, um beijo, sua linda. Muito obrigada pelo carinho, viu? Ó, a Carla Francis Teles falou para você fazer uma borboleta para a gente ver. Aqui é a turma das borboletas, quer ver um monte de borboleta, é né? É mesmo, hein? É a turma das borboletas. Pronto, gente, aí tá aqui, ó. Aí aqui eu vou aproveitar que já que tô aqui baixando com a tampinha. Então, eu vou mostrar como eu fiz esse acabamento aqui, tá? Então, eu vim Ok. aqui com a cola universal, que eu amo essa cola. Eu Aí, não eu fico vou sem. passar aqui, ó, para dar esse acabamento. E vou usar Eu coloquei na lista uma cianinha, um aviamento. Você vai usar um da sua preferência. Estou usando essa renda elástica aqui, ó. Que ela já é Lindadinha, né? Isso, ela já tem esse detalhe aqui. Aí eu vou passar aqui uma colinha para finalizar. Eu vou cortar aqui. Aí eu Vai achei que ficar mais tava delicado. pouco. Eu peguei aqui a cianinha, essa aqui eu vou usar amarela. Nessa original eu usei só a cianinha, tá vendo? E botei Certo. rosa. Aqui eu confesso que eu não sei onde foi parar a cianinha rosa. Então foi essa que eu achei na frente, eu falei, essa que vai ser. Eu também faço isso, viu? Porque vou ter que sair desse ateliê aqui. Eu vou ter que ir para um espaço menor, porque o meu irmão agora está comigo e na minha casa só tem 3 quartos. Então, eu preciso de mais um para ele. Certo. E aí, eu tenho um espaço que eu fiz um outro cômodo. Meu marido, ele trabalha com construção, ele fez. Só que é Certo. menor. Aí, eu acho que vai ficar muito pequeno para ser quarto. Então, eu optei em tirar. Deixar aqui ser um quarto e o quarto ser um ateliê. Certo. Aliás, e o outro cômodo que ele fez ser um ateliê. Pronto, gente, ó, é assim que fiz, tá? Aí ficou Ok. aqui a tampinha, ó. Aí você vem, tampa aqui. Aí aqui agora é só encaixar, não precisa colar, tá, gente? Porque o que nós colamos aqui foi a mangueira de A nível, mangueira de linha. ela tá colada aqui dentro, tá? Então aqui eu venho com a Só caneta, ó. encaixa. Isso. Aí, ó, olha só, Laís, como fica bom o foamiran, tá vendo? Sim. Fica um acabamento bem legal mesmo. Fica mesmo. Então aqui tá já praticamente a nossa abelhinha, né? Olha aí. Muito linda. Ela tá meio triste assim porque ela não fez os olhos ainda. Aí eu vou fazer um sombreado aqui, porque a peça sombreada ela, né? Fazer um sombreado não, uma luz. Certo. Uma luz branca.
Aí eu gosto de fazer a luz com a tinta óleo. Legal. Que dica, eu, hein, gente? É porque fica bem, né? Aí eu pego o pincelzinho aqui, pituar. E tem que ser bem pouquinho, tá, gente? Isso aqui dura uma eternidade. Tem que ser o pituar chanfrado, né? Isso. É o pintuar chanfrado, isso. Mas pode ser o pintuar normal mesmo, tá? Tá bom. Pode ser aquele também do cabo amarelo. Dá pra fazer também. Aí eu vou tirar o excesso aqui, bem na mão, que é de prancha fazer isso. Pincel de maquiagem dá também? Dá também, dá. Eu uso o pincel de maquiagem também. Aqui eu já tenho aqui pra fazer a maquiagem das bochechas, né? Certo. Aí eu vou fazer uma luz, ó. Porque quando a gente faz uma luz, ela... Eu peguei muito pouca tinta também, né? Dá um tchan, né? Sim. Da profundidade, faz toda a diferença na peça. Isso, Tatá, essa mesmo. A tinta óleo é aquela que a gente usa para pintar a tela. Ela leva um pouquinho isso mais mesmo. De tempo para secar, não leva o... Leva. Então, se é uma peça que você vai para entregar para o cliente, tipo, amanhã, aí você tem que fazer com essa aqui, ó, a acrílica fosca. Isso. Tá? Mas se é uma peça que vai ficar, né, vai demorar uns dias aí para viajar, né? Isso. Então, você pode usar essa aqui. Outro dia eu fiz uma pintura lá no acho que tá no meu destaque, foi eu pintei uma... Eu queria fazer a raposa no EVA 3 milímetros. Era uma raposa plana. Certo. Olha como fica, né? A sombra fica bem bonita. E aí eu não... Não tinha o EVA laranja, então eu pintei e eu pintei com tinta óleo. Sim, tinta óleo é bem show para trabalhar também com EVA. É, aí eu fiz aqui no nariz. Aí eu vou fazer um pouquinho aqui no cabelinho dela, tá? Ok. Ó. Eu faço aqui também um pouco aqui. Na testa. É. Ó, a Tatá tá falando que ela não aguenta esperar, não, que ela é muito ansiosa. Calma, Tatá, tá acabando. Não, esperar secar a tinta óleo. Ah, esperar secar a tinta. É. É. Isso é verdade. A tinta óleo, você pode terminar a sua peça aí tranquilamente. Tá linda. Tá bom. A gente está apaixonado. Eu sei que ela estava... Pronto. A moça já está aqui com o cabelo pronto. Aí, já que isso já está assim, aqui também. Aí, eu vou só empurrar isso aqui para lá mais um pouquinho, né? Para tirar essa bagunceira daqui. Aí eu vou pegar aqui meu pincel... E vou colocar aqui, aí vou pegar de novo isso aqui. Vou colocar a tinta branca aqui, ó. Ó, tem duas perguntas. De novo, sobre. Sim. Tem que ter um pincel específico para tinta óleo? Bom, como eu faço, o certo é usar aquele pincel de cabo amarelo, né? Mas certo. Como eu faço, eu uso muito pouco a tinta óleo, então eu uso os pincéis que eu tenho, mas aí depois eu lavo bem, né, para tirar. O certo é você ter aquele removedor de tinta óleo mesmo, né? Sim. Tem um nome. Eu tenho. E a Núbia perguntou se rende bastante a tinta óleo. Muito, muito, muito mesmo. Você usa bem pouquinho, é verdade. E, inclusive, a tinta, a gente fica na cerda do pincel, mesmo que você use. E não use tudo que tá no pincel. Depois, se você pegar o pincel, tem um pouco de tinta ainda, não é? É. Então, você tem que deixar... Quando lavar o pincel, o bom é deixar o pincel assim, deitado. Se Isso. você põe aqui, ele desce tudo para cá. É. Então, eu peguei a tinta branca aqui, umedeci bem o pincel. E aí, eu vou fazer aqui, ó. Esse Aquele escurinho. pontilhado. Ah... Que a abelha tem uns pontilhados, né? Quanto detalhe, né, gente?
Coisa Esses detalhes aqui, ele enriquece seu trabalho. Então, valoriza bem, né? Com certeza. Aí você vai fazer aqui o pontilhado, eu tô fazendo entre o amarelo e o preto, ó. Certo. Tá? Aqui. Esse pincel que eu estou usando, você molha aqui, né, na tinta. A tinta vê que está um pouquinho aguada, né? Porque eu só umedeci o pincel e vim com o pincel já com água e coloquei na tinta. Porque para fazer esse risco, a tinta tem que estar um pouquinho aguada, senão ela faz um borrão, né? Sim. Senão Aí ele eu não... tô... Ele trava no EVA, né? Trava, é. Isso. Aí eu estou usando aqui o pincel. Esse pincel aqui é o 22200. Esse pincel é da Condor. Olha lá, a Carla tinha acabado de perguntar se esse é o pincel filete. É o liner. É o liner. É. Sabe o que é mais legal no Noite de Arteiras, Laís e Trice? O quê? Tô treinando, Trice, amiga, vou conseguir. A troca de informações, né? As dicas, né? Aí a Trice tá falando sobre cores, como sombrear, e as meninas estão aqui mandando várias dicas incríveis de sombreamento. A Tatá tá batendo o maior papo com a Nubi aqui. Sim. Depois eu vou ler todos esses comentários, hein, gente? Muito legal, gente. Que gostoso. Fabiola, buenas noites. Ô, Lígia, aí a Érica perguntou sugestão de preço, por favor, para venda única ou em quantidade? Olha só, uma coisa que eu aprendi, demorei, mas aprendi. Porque a quantidade e a peça única, ela não tem muita diferença de preço. A Não. não ser que você é um grande atacadista. Então, aí você compra, por exemplo, bolas de isopor, você compra pacotes de bola. Sai um preço, né? Mais em Sim. conta. Exato. Mas suponhamos que você recebeu uma encomenda de 30 canetas dessa. Aí você vai comprar um pacote, você vai comprar 30 bolinhas, 60 bolas, né? Vai E... vir o mesmo preço, o valor das bolas são o mesmo. Se você Exato. comprar uma ou comprar 60 bolas. Então, não tem essa diferença. Eu vou fazer 30, então já que o trabalho é 30 vezes. Né? Exatamente. Principalmente se for uma peça personalizada, assim, que ela é bem trabalhosa de fazer. Ela é fácil, mas ela é com bastante detalhes, né? E quanto mais Então. detalhe, mais valor a peça, né? Isso, mais valor. E aqui os detalhes, no caso, não é nem tanto material, é mesmo mão de obra mesmo, né? Que a Sim. gente faz. Olha, Aí aqui eu. eu posso só falar rapidinho a respeito disso de preço? Sim. Eu vou falar rapidinho, gente, porque é o seguinte, essa história do preço, vou até colocar aqui, vou dividir Eu a só tela. vou, enquanto você faz, eu vou pintar o olho Sim. aqui. O Vai. olho é, eu só vou, olha aqui, gente, só dar uma dica, Boa. licença, só um minuto, Laís. Pode falar. Eu vou fazer dois risquinhos, igual eu fiz aqui, né, que eu, tipo, meio que demarquei, e vou botar uma bolinha branca em cima e outra embaixo. E uma Ok. bolinha branca no nariz, tá? Pode falar. Ok. Você vai estar na tela também com a gente. Como que funciona, gente? Essa questão do preço, a gente já falou algumas vezes aqui no Noite de Arteiras, né? O cálculo de preço fica muito difícil você colocar preço com base no preço de uma outra artesã, porque você não sabe o custo que ela tem para conseguir produzir aquela peça. E também não sabe como que ela trabalha, quanto que vale a hora de trabalho dela. Você não sabe quanto que ela paga numa placa de EVA, numa bolinha de isopor, como a atriz estava
A Tristan estava explicando. Então, assim, cada pessoa está numa região do país, às vezes está até fora do Brasil, né? Então, é tudo muito complicado você se basear num preço com base no preço de uma outra artesã. Então, sempre que vocês perguntam isso, o ideal é você aprender a calcular o seu valor de acordo com a sua necessidade, com a sua região. Entende? Isso a gente já ensinou aqui no Noite de Arteiras. A gente teve uma Noite de Arteiras onde a gente falou sobre cálculo de preço. Eu já fiz uma live aqui na Escola DVA também falando sobre cálculo de preço. Eu peço para você dar uma olhadinha depois aqui nas lives, nos vídeos aqui da página. Também no Instagram IGTV. E quem está no Clube das Borboletas, a gente também tem um aulão lá de mais de 2 horas calculando o preço do seu produto corretamente. A gente também desenvolveu uma calculadora, onde você só vai preencher com seus dados, por exemplo, quanto que você quer ganhar, quanto que vale a sua hora de trabalho, quais os custos que você tem dentro do para poder produzir aquela peça. Tudo isso tem que ser calculado. Às vezes a gente acaba esquecendo que até a passagem para a gente ir comprar o material tem que estar embutido nesse custo, né? Então, dessa forma você vai conseguir calcular o valor corretamente. O que a Trici falou é extremamente importante. Então, assim, só se você tiver um valor que vai abaixar muito no seu custo material, mas o custo material, lembrando que é só uma parcela do custo do produto, né? E aí... aí sim você consegue ter ali um determinado abatimento no valor, mas é muito pequeno em relação a todo o restante do valor, porque o trabalho vai ser o mesmo, o tempo para produzir é o mesmo, a sua hora de trabalho continua sendo a mesma, né? Você não vai baixar... ontem, né, Laís? Sobre Exato. Esse negócio de quantidade, né? De você sim. pegar uma peça, a pessoa fala assim, faz o orçamento para 20, para 50 e para 100. Exato. Né? Você não é uma firma, não é uma máquina produzindo. Exatamente. Então é isso, tá? Então a gente só abriu isso, gente, para esclarecer. Por isso, vocês podem reparar que nas lives a gente nunca fala valor da peça, porque é muito relativo. Uma peça que aqui é R$50, lá em Manaus vai ser 70, porque o custo do material para esses materiais chegar lá são completamente diferentes. É muito maior, uma folha de EVA às vezes é R$5, uma folha de 2 milímetros, R$5 em outro estado. Aqui em São Paulo a gente compra por um e pouco, R$1 e alguma coisa, mas em outro lugar vai estar R$5. Então é muito relativo. Pode falar. E tem um frete também, né? Isso. O frete, ele. Se você pede material, o frete é muito. Tem que botar incluso no material. Ah, eu gastei só R$50 de material, mas e o frete? Ou então, se você foi num lugar comprar e você teve que comer um lanche, teve que, né, fazer alguma coisa, você tem Exatamente. Que incluir. Tudo isso. Tudo isso tem que estar embutido no valor do produto. Se você não está cobrando isso, não está cobrando a taxa bancária, né, nada disso, você está comendo bola e está perdendo dinheiro. É, porque até você tem que... Quando eu fiz um curso no Senai, você tem que calcular... Eles falaram, você, por exemplo, olha lá no seu relógio quantos kilowatts que fala, né? É Sim, isso? Isso, e isso aí mesmo. Você anota, trabalha e depois você olha de novo. Porque Exato. Você tem que ver quanto você está gastando de energia. Até, por exemplo, eu falo isso para quem trabalha com produção, para festa. Aquela que a gente fica ligada, é soprador, é ferro, aí liga, desliga. Tudo isso gasta. Você tem Exato. Que tirar um custo para isso também, né? Então, se assim, você paga alguém para te ajudar, também tem que ver isso. Tudo é gasto. É. Tudo é custo, é. Então, não tem como dizer especificamente. Eu posso dizer quanto eu cobraria eu na minha região. E tem isso também. Isso. Porque na sua região tem... como é que é o artesanato aí? Tem lojas de artesanato? Ou se é só interior, né? No, quase não tem. Então, tudo isso você tem que analisar também para botar o preço
na sua peça. Mas o que vale mesmo é você saber quanto você quer ganhar, né? Então, você saber quanto é a sua hora, quanto tempo você leva para fazer a peça e quanto você gastou de uma... e o lucro que você quer ter em cima. Porque o que você, o seu trabalho, a sua hora, não é lucro, gente. Tem gente que fala, ah, minha hora é tanto. Mas e o lucro? Aí não tem lucro. Você compra o material, está pagando para trabalhar. Né? É. Aí aqui, gente, olha, eu peguei ali um coraçãozinho, é o que tem para noite, tá? Esse aqui é menor, mas eu corri ali, achei um maiorzinho. Esse coração é de massinha de EVA. Eu vou colar ele aqui, tá? Então, já que é de massinha de EVA, EVA com EVA, a gente pode usar cola instantânea, tá? Vou usar esse azul mesmo, que eu acho que tudo aqui combina, fica tudo fofo. Eu quero colocar aqui, você olha para onde você quer a frente do seu bonequinho, tá? Colei. Fica muito fofo mesmo. E aí eu vou passar aqui uma colinha aqui, ó. Onde eu vou colar o pescocinho. Vou dar uma sujadinha aqui no palito, tá? A cola quente. E aí eu vou colar aqui. E agora vai ser o seguinte. Quem tá na live aí? Presta atenção aí, Laís. Vamos prestar atenção. Eu tô aqui. Você tá olhando comentários do Face e do YouTube? Do Face e do YouTube. Então, a Ivone tá vendo também, Ivone? Tô vendo tudo. Então, você combina aí. Uma vai ver o comentário do YouTube e a outra vai ver o comentário do... Facebook. Do Facebook. Tá. Aí o comentário que vai eu precisar falar primeiro valendo, vai ser agora. Presta atenção, menina. Tô no chat do YouTube aqui, hein? Isso. Tá, tô no Facebook. O primeiro comentário que subir. Aí, se subiu para você, Ivone, você fala, foi. Se subiu para você, Laís, você fala, foi. Entendeu? Ok, entendi. Então, o primeiro comentário que subir, que me falar o que que tá pode faltando ser o aqui meu na... também. O seu não. O que que tá faltando aqui na abelhinha? O que é que tá faltando aqui? Eu vou mandar essa daqui de presente com frete grátis. Tem que falar o que tá faltando na abelhinha? Tem que tá faltando que... uma coisa nela agora, só falta um detalhe. Tá faltando uma coisa na abelhinha, gente. Gente, e aí, então vai me falar. Eu vou botar eu já sei aqui. O que que é. Pois eu é. Sei então. O que que é. Então, subiu o primeiro comentário aqui, agora eu não sei se a resposta tá não, certa. Não, é só quando eu falar valendo. Peraí. Eu sei o que que é, gente. É? Você sabe? Eu sei. Então, peraí. Vai pensando aí, meninas. Deixa eu pegar aqui só o pincel. Bom, eu acho eu tô sendo bullyingada, eu não posso pôr os comentários, eu tô sofrendo bullying novamente nessa vida. Eu vou deixar... É as meninas pensar o que que é, o que será que essa abelhinha tá faltando. Eu não falei valendo ainda, gente, então não põe para poder não dar ideia para as colegas, que elas vão ganhar de vocês. Eu vou fazer a sobrancelha dela. Ó. É, ó, quem falou sobrancelha já não é mais, hein, porque tá sendo feita. Não é isso. Eu acho que... Não, nada a ver. Não é isso. Você já sabe o que é, né, Laís? Já sei o que é. Então, um, dois, três, valendo. Valendo. Bora lá, tô gente. De olho. Vocês que estão aqui no YouTube, eu tô olhando vocês. Carla, não é mais a sobrancelha, Carla. Não é cílios, ela não tem cílios. Não é mãozinha, ela não tem mão. Acho que alguém acertou no Facebook. Que... Ah, Facebook acertou. Facebook, eu acho que acertou, fala. Hein? Pra Facebook. Mim aqui, então eu vou falar que eu sei o que que é. Posso falar? Pode. Porque no Ana Lúcia Arguelho, é o que eu quero. É, o primeiro isso. Pessoal que tá no YouTube, o
O pessoal que está no YouTube está tentando. A Érica está tentando aqui, ó. Então já foi o comentário, viu, gente? A Ana Lúcia ganhou. Ana Lúcia, depois você entra em contato comigo. Isso. Que eu vou mandar essa que eu fiz aqui. Essa textura aqui, ó. Pode falar o que, que foi, ô Lígia? Eu falei, ela falou, é a asa. Isso mesmo, gente. É a asa. Ela falou certinho. Aqui, gente, ó. A abelhinha, né, gente? A abelhinha, eu falei que é da abelha. É. Né? É uma coisa que a abelha tem, eu especifiquei, né? Eu tô vendo ali que meninos colocou cílios, sobrancelha, eu não fiz cílios. Ana Lúcia, você ficou feliz, Ana Lúcia? Cadê os corações? Manda aí para mim. Pra gente saber que você ficou feliz. Olha, gente. Eu vou colar aqui, ó, bem encostadinho no pescocinho dela aqui. Essa abelhinha, essa asinha, gente, eu falei isso por quê? Porque o legal é você colar antes de colocar a cabeça, tá? Certo. É por isso que eu esqueci. Então, eu vou dobrar aqui no meio. Aqui a asinha, tá? Vou dobrar aqui. Você pode usar aquelas. Essa aqui é uma. Aquelas facas, quem tem máquina de cortar, né? EVA, tem uns agora muito. Aí tem aquelas borboletas. Você corta uma e faz uma asinha. Mas eu coloquei um molde lá. Peraí, eu vou colar aqui no corpinho. Peraí, que eu tô vendo aqui os comentários, que a Ana Nájila falou que foi ela que comentou primeiro. Mas, Laís, a atriz... Ela não tinha falado valendo, né? Valendo. Ah, é verdade. Um monte de comentário e ela não tinha falado valendo ainda. Isso mesmo. Então, é que é para quem... É para você que viu... Ana Nájila comentou? É, Ana Nájila, é. Mas foi para quem subiu primeiro. Para quem subiu primeiro e depois que ela falou valendo. Então, Nájila, eu já tinha digitado quando ela falou valendo. E eu enviei. Mas ela digitou antes? Então, mas se você digitou antes, Ana, eu vou puxar aqui, ó, peraí. É, eu acabei que fiz uma brincadeira sem nem te perguntar se podia. Pode, claro. Braço, sobrancelha, porque eu tava de olho aqui nos comentários e quando ela falou valendo... Aham. Então, mas eu acho que ela foi a única que falou asa. Aqui, eu achei a Ana Nájila. Isso. Ela falou asa. E quem eu falei que ganhou? A Ana Lúcia. Ana Lúcia, porque a Ana Lúcia foi... Então, depois que você falou valendo, era 10h33 que a Ana Nájila falou. E depois a Ana falou depois. Mas aí agora é só quando a gente confirmar que acabar, encerrar a live, aí vai ter que voltar na hora que a Lígia falou valendo e a gente vê quem que falou primeiro, se foi realmente a Ana Nájila que falou ou se foi a Ana Lúcia. Tá. Porque só quando ela falou valendo que estava valendo mesmo. Porque as duas enviaram praticamente no mesmo horário, né? Tá aqui o mesmo minuto. Eu acho que as duas foram as únicas que acertaram, né? Sim. E aqui tá no mesmo minuto, tá vendo? Ó, 10h33, as duas. Ô, Ana Nájila, você mora onde? Onde ela mora? Onde? A Ana Nájila e a Ana Lúcia, onde mora? Me fala. Eu moro em São Paulo. Posso passar meu endereço? Ó, a Thalita falou, vamos pegar por abelha, porque eu quero também. É. Bom, olha só, gente. Então, a Marta Goldenberg perguntou, onde estão os mods? Os mods estarão na página da
Lígia Trissi, tá? Nesse link que tá fixado no Facebook. E Ana Lúcia? Ana Lúcia mora onde? Ana Lúcia... Ana Nájila de Brasília. Mato Isso. Grosso do Sul. Meu Deus. E o papo ficará gravado, Marta. Olha, se não fosse o caso, eu mandaria para as duas, entendeu? Só que uma do Mato Grosso, a outra de Brasília. Pensa quanto vai ser o frete. É. Gente, eu vou fazer o blush aqui, tá? Tá então, bom. Então, pega a maquiagem aqui. Tira o excesso do pincel e... Mato Grosso, Corumbá. E aí você faz aqui na bochechinha descendo, ó. Se você gosta bem rosadinha, você faz bem rosadinha. Se você gosta menos, você faz menos. Tá? Ok. E é um isso aí. De fada. Tá pronta a nossa abelha. Demoremos, mas terminemos. São exatamente 11h30 da noite. Ana, meu Deus. Lúcia disse que ela paga o frete. A Ana Lúcia paga? Ana Lúcia disse que paga o frete, não tem problema. Ah, então eu vou mandar uma abelha para uma abelha para outra e acabou a conversa. Para não ninguém brigar. Tá bom assim? Tá bom assim, né? Se está bom para ambas as partes. Noite de arteira. Gente, olha só. Eu quero só dar uma dica aqui, que aqui eu fiz esse vasinho na abelhinha, tá? E aqui na... No clipe, eu cortei aqui com estilete, coloquei um clipe. Eu fiz exatamente a mesma coisa, tá? Oh, meu Deus. Só que aqui eu usei bola 50 e aqui eu usei bola 40. Tanto na cabeça quanto na xícara. Tirei e fiz a mesma coisa, tá? A mesma coisa. Aí, para não fazer um vasinho, eu peguei naquela emenda que a gente tem dessa parte de cima, né? Certo. Uhum. Eu peguei um EVA, esse EVA aqui é 3 milímetros. Cortei uma tirinha e coloquei uma asa para ficar uma xícara. Okay. Então aqui a gente pode fazer bichinho na xícara, bichinho na... Então são duas peças que você pode vender aí, né, tranquilo, para presentear professor, presentear... Assim, é um melhor, né? Presente, assim, né? Gente, mostrar. É um super presente. É um presente bem legal, né? Então, você vê que uma peça, elas fizeram, foi feita do mesmo... Mas é sempre... Nunca fica igualzinha, né? Não. Mas a ideia mas é... Você pode né? fazer joaninha, abelhinha. Com essa técnica que você faz, abelha, joaninha, borboleta, né? Linda. Até a cabecinha de urso. Eu vou mostrar uma outra aqui. Posso, Laís? Pode, claro. Que eu... Foi uma das a primeira que eu fiz quando eu comecei a ter a ideia. E aí eu achei que essa aqui ficou mais elaborada, mas olha só. Oh, aí eu resolvi fazer. Então é uma. Só que essa aqui, então, é tipo assim, o que eu quero dizer é que você pode usar a cabeça para fazer não só bichinho. Sim. Você, né? Você pode fazer menininha, menininho. Então é isso. Tá, gente? Então, espero linda, que vocês linda. Tenham gostado. Amamos. E agora... Linda. E aqui está uma enquete louca. E olha, estou sendo caluniada. Estou sendo muito caluniada nessa vida. Eu acho... Ah, Lana! Ô, Lana! Gente, olha... Ela é do bem, ela tinha que, para acabar com toda essa calúnia com a minha pessoa, ela tinha que mandar uma para mim também. Olha, ou eu não devia ter mandado para ninguém. Olha, toma. Começou. Tá todo mundo aqui, olha, me caluniando. Tô sendo bulinada. Dá para fazer um porta-recadinho, nossa, lindo demais. Um presente maravilhoso. Você sabe que eu falei com meu marido que ele tem uns discos de Makita, que meu marido trabalha com construção. E ele tem uns mini discos pequenos,
E eles são pesados, né? Porque aqui, o legal dessa caneta é que ela é leve. Sim. Então, ele é pesado. Aí, eu falei para ele que eu vou querer os discos que não presta mais, que eu vou fazer assim, vou colar aqui no disco, ó, e botar na minha janela do ateliê, fica belinha, joaninha, fica um vasinho mesmo. Ah, vai decorar. Ficar lindo. Né? Com certeza. Muito lindinha. Dá para fazer porta recadinho. A Tatá também falou assim, eu falei mel e mel tem nas abelhas, então eu quero também, pronto, não precisa brigar, pode mandar para mim. Mas é a abelha, essa abelha aqui não tem mão, ela não tem ela mel, perguntou ela não tem cílios. Estou faltando nessa. Mas uma coisa que realmente faltou na abelha é a asa, né? A asa estava assim, claro. Foi tinha o que eu a vi. Abelha tem que ter era asa. O que eu achei. Se eu tivesse concorrendo, eu já teria Você ganhado. Tinha ganhado, né? É. Né? Eu teria ganhado. Porque ainda não ia precisar nem comentar nos comentários, só ia gritar. Aí não vale, né, gente? Ai, meu Deus! Aí seria fácil, né? Gente! Ai, meninas! Lígia, quer mudar a câmera agora de Vou posição? Mudar, né? Isso. Espero que eu consiga voltar. Consegue sim. Ó, enquanto a Lígia volta, muda de posição, aqui a gente quer agradecer a participação de vocês todas nos comentários, nos compartilhamentos, na interação. Pedimos, lembramos que vocês vão poder baixar os moldes indo até o perfil da Lígia lá no Facebook, tá bom? Tá fixado no face, aqui no Facebook, nos comentários, a página dela, mas tá passando aqui embaixo também, né? Esse sticker que tá passando aqui embaixo. A gente teve 252 compartilhamentos, muito obrigada, 494 comentários. Então, muito obrigada por todo o carinho, pelo apoio de vocês. Isso é muito, muito, muito importante. Não esquece de deixar seu like para o Facebook conhecer e reconhecer não só o Facebook, como o YouTube, que esse conteúdo é um conteúdo relevante, tá? Por que esse conteúdo é relevante? Porque a Lígia veio, ela se disponibilizou, fez um projeto lindo para trazer aqui para vocês. Então, é uma forma de retribuir compartilhando, curtindo e participando da live. E comentando. Isso mesmo. Aí, antes de falar com a Lígia, eu quero deixar um adendo também, porque eu quero aproveitar e fazer um convite, porque amanhã eu vou estar fui convidada a fazer uma live com a Durbis Ramírez, do Manualidades Cossi. E aí, amanhã, 3 horas, eu espero vocês. Quero todas vocês lá, hein, meninas, pra gente estar aí fazendo um PAP também. Ai, meu Deus do céu! Olha que só! Coisa mais linda! Mostra, Tris, tava aí na câmera. Olha só, gente. Gente, eu acho que esse é o primeiro print, né? Olha, nos detalhes, gente, para vocês verem, olha só. Essa que eu fiz agora, essa aqui... aqueceu demais, tá vendo? O narizinho ficou menor. Então, esses detalhes, às vezes você aquece demais, ela ficou, tanto a franja quanto o nariz, deu uma aquecidinha a mais, aí ela ficou mais textudinha. Então, é só isso. É a temperatura que você deixa lá, né? Sim. O ferro tava muito quente, mas tá lindo. Fora isso... Tá lindo, lindo, lindo. Gente, bora fazer a foto do print. Tirou o print, compartilha no Instagram, marca Trícia Arteira, Arte e Decoração, Escola DV Oficial. A gente vai amar compartilhar no nosso stories. E quem fizer a abelhinha, marca a gente também, que a gente ama compartilhar também nas nossas redes sociais. Lígia. A gente podia fazer uma coisa assim, né? De prints, né, Laís? Tipo, sim. Final do mês, quem que printou... E, tipo, a primeira que mais printou... Aí teria, a gente teria que marcar a gente... Teria que marcar a gente... Pra gente poder buscar lá quem foi que marcou mais, alguma coisa assim.
Para ganhar. Toda quarta-feira seriam, na verdade, se for mensal, quatro prints, né? Tá bem fácil, semana. Gente. Tá bem fácil. A gente podia bolar um negocinho assim, né, Laís? Isso é só um comentário, meninas. Calma. Calma. Ó, a Ana Nájila tá falando assim, autografa pra mim, Lígia. Uma tá honra ter uma peça sua. Que linda. Ah, eu fico feliz. Obrigada. Meninas, obrigado pelo carinho. Tô falando que vão instalar comigo amanhã, com certeza. E eu recebo esse carinho, como eu passo também esse carinho aí pra Lígia. Lígia, que fofa, que linda que você é. Que história obrigada. Incrível. Amei conhecer você, amei. Fiquei aqui atenta, olhando, fiquei quietinha, como estava prestando atenção. E amei. Amei. Obrigada. Muita delicadeza. Deus abençoe seu talento cada vez mais e mais. Amém. Parabéns, Lígia. Muito, muito, muito obrigada por participar do Noite de Arteiras. Esperamos ter você de volta em breve, se você quiser participar. Será um prazer. Foi um prazer muito grande receber você e nós amamos o seu projeto, nós amamos te conhecer melhor. E é isso, gente. Nas Arteiras é sempre um prazer receber artesãs tão incríveis como a Lígia Trissi. Então, corre para se inscrever na página dela, curtir a página dela, seguir o Instagram dela também, Arte e Decoração da Ivone Neri, tá bom? E Escola do EVA Oficial, se você ainda não acompanha as nossas redes sociais. Muito obrigada, gente, por essa noite de arteiras. Alguém tem mais algum recadinho? Que esse é o momento do encerramento. Eu só quero agradecer, posso? Pode, fica à vontade. Então, eu quero agradecer vocês, né, pela oportunidade de estar aqui. Foi uma noite bem deliciosa, descontraída, né? Foi muito bom compartilhar com vocês alguma coisa que eu sei fazer e principalmente da companhia, de estar na companhia de vocês, né? Para mim, isso aí é realmente gratificante. É como eu disse, quando eu trabalhei em São Paulo 10 anos, só tem vendendo, que era artesanato em pedraria, meu foco era só vender. Então, todo esse tempo que eu tenho aqui, 14 anos com EVA, 13 anos só de EVA, então, enriqueceu muito mais. Por quê? Porque o meu foco era ajudar pessoas a aprender. E isso faz toda a diferença, né? Então, eu quero agradecer a todas as meninas que ficaram aqui, olha só, todo esse tempo de live, juntas, ninguém nem sabia que eu ia sortear uma peça, fiz sem nem pedir permissão, porque eu achei assim tão gratificante elas estarem até agora, porque poderia assistir a live depois, né? Mas quis Sim. ficar aqui na nossa companhia, isso é que conta. Então, muito obrigada. Na minha página sempre tem projetinhos que eu faço. Tiver alguma dúvida, quiser saber de alguma coisa, eu estou sempre à disposição, tá bom? E eu acho o trabalho de vocês maravilhoso. E foi ótimo estar aqui com vocês. Muito obrigada. Ai, gente, que linda. Nós agradecemos, meu amor. Foi muito lindo. Amei, amei toda essa energia. E Noite de Arteiras é isso, é descontração, é informação, é aprendizado, e a gente reúne tudo isso. E você nos presenteou essa noite. Muito obrigado, Lígia. Muito obrigado mesmo. Eu que agradeço. Meninas, então meninas é isso. Estão aqui, ó. Subindo o coração. Lana, Núbia, Tatá, Ana Lúcia, Carla Francis, Matilde Menezes. Antílio. Carla. Ana Nájila, Claudiene Cavalcante, Lúcia Cardoso, quem mais? Edneia. Gente, muita gente. Neia, sua linda, você tá aqui ainda. Tchau, Nayana, obrigada. A Nay também, gente. A Nay trabalha também cedo. Ó, beijo, Nay, por acompanhar a live. Gente, vocês são incríveis por estarem aqui. A Erika Artes também, que tá no YouTube. Gente, muito obrigada, Ana Macedo, todos vocês, muito obrigada mesmo. A gente vai encerrar essa live por aqui, viu? A gente está encerrando essa live por aqui e aguardamos vocês na próxima quarta-feira, às 20 horas, com mais uma convidada incrível, tá bom?
Ai, gente, eu não aguento. Eu tento ficar concentrada, as meninas não deixam, elas ficam me catucando aqui. A Naná, ela tá falando aqui. Eu tô Falando da vendo. Laís e da Lígia. Amo muito cada carinho, cada aula. Deus abençoe a vida de vocês. Ivone, sua linda. Um O cheiro da cheiro. baixaria. Olha. Baixaria. Olha só, gente. Vocês ficam aí, tá vendo? Me cutuca, eu fico me cutucando. Eu fico tentando ser séria, ser uma pessoa centrada na vida, uma pessoa que vai ficar aqui concentrada, mostrando que é uma pessoa, sabe? Aí a pessoa fica. Aí elas não deixam, elas não deixam. Tá aqui, ó. Ela, tá, tudo aqui, ó, na discussão da baixaria. É a turma do fundão. A É a turma turma do do fundo. fundão. Não, e aí eu não fico Na pra época de trás, né? escola. Ai, gente, vocês são uma maravilha, gente. Olha, que delícia vocês. Tá bom, gente. Não esquece, quarta-feira que vem, 8 horas da noite, com mais uma convidada incrível para você, mais um passo a passo, mais uma entrevista, mais uma experiência para trocar. Contamos com você, não perde. Beijo, gente. Tchau.